Tá, Zaza, hoje então jogar um jogo de puzzle? Você confia na pessoa. Com quê? Você confia na pessoa no passado? Tem que responder a verdade ou é pra mentir? Se eu colocar Ah, verdade, não. caralho. Se eu colocar não, não começa? Você consegue ouvir a pessoa do futuro? Sim, já coloquei sim. Escolha entre uma borboleta e a abelha. A pessoa no passado deve escolher a mesma coisa. Tá. Borboleta, né, Ei, Zaza? Mais bonito, pô. borboleta, borboleta. Começa feio. É que nem o Zaza, tá ligado? Mas um Você dia vai escolheu a chegar a hora borboleta. dele brilhar, velho. É, eu vou fazer uma transformação. Escolheu a borboleta, a pessoa do futuro escolheu a mesma coisa? Sim. Você está pronto para começar, mas a pessoa do futuro está pronta? Sim, pronto. Vamos lá. Vamos criar memórias. Ok. Pra futuro, Passado, capítulo 1. capítulo 1. É, passado, capítulo 1. Caraca, velho. Tá. Então. Eu tô vendo o clique para se aproximar. Ué. Tô vendo, sei lá, parece que é um computadorzinho aqui com uma entrada de uma tecnologia ancestral aqui, que não sei se é de disquete, tá? Deve Aí ser tem uma. disquete. É, então. Aí tem aqui a setinha pra cima, pra baixo, esquerda, direita, um X e um Enter. E um botão de liga e Tá. desliga. Vou ligar aqui. Na minha tela eu vejo uma carta onde tem que interagir, eu vejo parece uma caixinha com 9, parecendo um teclado numérico do teclado, é do 1 ao 9. E é isso. Deixa eu clicar aqui na carta. Tá, Ah, eu tenho ó, uma cão. Rusty. Eu tenho um papel com uma borboletinha. Tipo, uma sombra de uma borboleta. E tenho vários quadradinhos. Seis quadradinhos no canto direito aqui também. É, meu também. Eu abri a carta, tá escrito escravo na carta. A Capi achou como faz squad. Faz aí, se puder. Eu Faz agradeço. aí, manda na live aí, por favor. Ó, bem-vindo ao dispositivo cúbico 018F. Esse dispositivo cúbico contém uma memória do cômodo da pessoa no passado. Ó, vou ler de novo, hein, Zaza? Presta atenção, hein? Este dispositivo cúbico contém uma memória do cômodo da pessoa do passado. Aperte Enter para continuar. Deixa eu apertar. Ok. Ah, apareceu um. Eita. Tem um desenho, tipo, parece uma estatuazinha. Ou uma noiva, sei lá. Aí tem uma mesinha e um. Tipo, uma cômoda, eu acho. Tem alguma coisa assim aí? Não, eu abri a carta agora, tá aqui, ó. Rusty Lake, em janeiro de 1926. Minha querida filha Rose. Se você encontrou Ah. essa carta, eu não faço mais parte deste mundo, mas ainda há esperança. Nos últimos meses, criei um dispositivo para fazer contato com uma pessoa de confiança do futuro. Esteja ciente que o lugar onde você está pode ser afetado por essa pessoa. Por favor, abra essa caixinha primeiro e aguarde as instruções. Seu pai é amoroso, Albert. Ok. Tá, eu tenho uma caixinha com seis quadradinhos, seis, tipo o teclado Ah, numérico. aqui tem uns quadradinhos. Um Tá, bege feio. tem uma ordem aí, alguma coisa que eu Ah, tenho estão que ver. Porque o meu. tudo um em cima do outro no canto direito aqui. Não. Tem uns quadrados, seis quadradão. Mas na minha mesa, lá da carta, tem uma caixinha de madeira com seis botãozinhos numéricos. Nove botãozinhos numéricos. Nove quadradinhos numéricos. É, nove quadradinhos. E parece que eu tenho que fazer uma sequência deles, talvez, para poder abrir a caixa, a caixinha. Eu erro no squad? Ih, rapaz. O que que acontece se você clicar em um desses botões aí? Nada, ele vai para baixo, mas não faz nada. Tá, vou apertar Enter pra ver o que acontece aqui. Você vai estabelecer uma conexão com a pessoa do passado. Aviso, qualquer interação pode afetar o cômodo dentro desse dispositivo. Para validar o acesso, insira o ano da memória. Ah, qual que era o ano que você falou? 1926? 1926. Mano, minha Isso. memória é muito foda. Ó. Vambora. É como que eu. Ai, meu Deus, tem que mudar aqui. Pera aí. Acho que eu tenho que fazer. Nossa, é mó rústico o bagulho aqui, mano. Tô tentando usar meu teclado aqui e não dá. Acesso autorizado. Comunique esta informação para a pessoa do passado.
Tá, aqui tem seis quadradinhos, tipo como se fosse um cubo mágico. Eles ficam piscando. Tem. Ah. Cê... Como que tá os quadradinhos, a disposição deles aí? Tá tipo três em cima, três no meio, três embaixo? Isso, quando não tem Ah, quadro tá. no meio. Então, tipo, você aperta o do de cima no meio. Ah, o de cima do meio. Aí da direita em cima. Como se fosse o O da C3. direita. C3, tá ligado? Beleza? Três. Ah. Seria A, B, C e um. Ah, tipo assim, A, B, C em cima e um, dois, três do lado, tá Vamos ligado? fazer o seguinte, fala como fosse o seu teclado do seu computador aí. Do É, seu melhor. teclado. Tá bom, então, vai. Quatro, então. O primeiro Aperta não, qual quatro. que é o primeiro que eu tenho que apertar? Ah, seria o 8 e o 9. Tá 8, esperto. 9. É, aí, ó. Ah, É e agora? 4. 4. 6. 3. Não, 6. Ah, 6. Depois 2, 3. 2, 3. Abriu, abriu. Tem Beleza. um fósforo. Uma caixinha Confirme de se a pessoa fósforo. do passado abriu a caixa. Sim. Bem. Uou, eu agora estou Tá. dentro de um cômodo com. Ah, o Fica na fósforo veio pra seta. cá. Ah. Caralho, tio. Ixi, eu tenho. Eita, nossa, eu tô tipo num velório, cara. Numa casa com vários cômodos. E é isso. Pera aí, que eu, o fósforo veio pra cá com um interruptor. Usa que bagaço. Verificação familiar necessária para continuar. Ative o painel de dados P17. Insira a sequência de quadros correta. Ah, tá, ó, eu vou falar os meus cômodos. Eu tenho um cômodo onde tem um espelho, tem uma luminária, é um lampiãozinho no teto, o relógio, uma cômoda. Eu tenho uma que tem dois, uma porta com dois vidraças com vários desenhozinho. Eu tenho tipo uma cozinha onde tem uns retratos, que tem um pai e uma filha, uma árvore e uma borboleta e um corvo. Tem Ah. aquelas negócios de esquentar antigo. Tá, peraí. Você falou um monte de Ah. coisa que eu vi. Tem um curvo, alguma coisa assim. Tipo, eu ativei aquele Isso. interruptor aqui no lado do computador. Parece ter mais coisa, tá? Apareceu uma Tá, eu vou. brabuleta, aí um curvo. Aí Isso. parece que um Uma árvore. pai e. E a Sei lá, filha. é. É a E um Rose e o menino. Albert. É a menina, é a Rose. E tem um boneco, sei lá, criança. Aí na borboleta tá uma aura. Pulsando um bagulho branco aqui, velho. Então, eu vou. Ó, o corvo está à esquerda em cima, do lado dele está a borboleta, à Ah, direita, pera aí. embaixo. Ah, será que tem que colocar na ordem, então? Ah, o corvo tá na esquerda e na Em direita. cima, isso. Esquerda e cima o corvo. Do lado dele, à direita, em cima, está a borboleta. Ah, então. Embaixo. Pera aí. Cara. Tem que mudar um por um. Embaixo na esquerda tá qual? Embaixo à esquerda está a árvore, tipo uma árvore. Ah, e na direita? E na direita o pai com a filha. Ah, deu. Ativou alguma Boa. coisa aqui. Pera, mudou os símbolos. Tem alguma coisa aí? Não, é isso que tem na minha parede, é tipo uns Cara, tem uns retratos. símbolos esquisitos aqui, cara. Que deve ser das épocas das cavernas. Então você deve manjar. É tipo. Como se fosse. Tipo, tem um Eita! Tzinho. Um S com uma Ah, bolinha. Um I com uma bolinha. pera. Tem uma caixa no chão com quatro T's. É, isso aí Eu mesmo. posso mudar. É, tem mudar, ele vai mudando os símbolos. Então você tem que falar qual que é o primeiro da Cara, o esquerda, esse. primeiro é como se fosse um skate de uma roda. Um I com uma Ah, bolinha. sim. Uma bolinha e um Szinho meio aberto. Não, não. Esse aí tá embaixo. Tá embaixo na esquerda, esse aí. Então, o de cima da esquerda é o skate com uma roda. É, um I com uma bolinha, vai. Isso, e com a bolinha, ok. E Aí, cima direita tá qual? um T. Já Ou tá. bengala Agora o de pra você baixo. ficar mais É, tá familiarizado. bom. Embaixo à esquerda. Aí tá a linguiça com a bolinha do lado. Bolinha de queijo.
Ok, e o último que é embaixo à direita? Aí é um izinho com a bolinha embaixo, assim, tudo junto, parece uma colher. Abriu, abriu. Peguei tá. Carvão. Eu tenho, sabe aqueles fogão bem antigo, tipo da época de cowboy? Tá ligado? Que não, você bota carvão. Não vou vencer isso aí, tô zoando. Sei, caralho. Pera aí, antes de você continuar, deixa eu ver aqui, que eu acho que eu vou ter que fazer alguma coisa aqui. Acesso familiar autorizado. Aí, beleza. A sequência de símbolos. É, aviso, o cômodo dentro do dispositivo está superaquecendo. Desligue os 3 controles para ajudar a emissão de gás da fumaça. Ih, rapaz, peraí. Eu tenho uma sopa fria. Será que isso ajuda? É. Como? Eu peguei na cozinha, lá em cima da mesa, tinha uma sopa fria. Não, que eu acho que eu tenho que ajudar você a arraste para... Né? Peraí. Tem que dar um enter aqui. Agora eu não sei pra onde eu vou aqui. Então, tem um ventiladorzinho. Tem um ventilador e... Cara, que desgraça é essa aqui, mano? É um retângulo com uns 3 riscos no meio, tá ligado? Que eu acho que parece... O que você tem aí? Você falou que tem um fogão, o que mais? Então, eu tenho esse fogãozão. Eu tenho uma mesa com um tabuleiro de dumbbell, de xadrez. E tem esse fogão antigo, tipo, da época de cowboy. Ah, pera aí, Zezá. Que eu posso colocar a sopa em cima dela e posso colocar o carvão pra esquentar ela. Não sei por quê. Não, mas acho que você tá super aquecendo aí, pelo que falou. Até. Olha, tá mexendo alguma coisa aí? Eu mexo aqui? Não tem nada mexendo, não. Acho que o negócio que eu vi é esse treco aqui. Tem que vir nada do passado, será? Eu acho que não, cara. É, mas isso aqui parece ser um equalizador, velho. Mas não veio nada do passado, né? Dá pra dar enter. Pode desligar aqui também. Tá, beleza. Você tem um fogão e o que mais? Então, nessa cozinha eu tenho a sopa fria que eu posso colocar em cima desse fogãozinho antigo, que vai uma chaminé lá pra cima, que eu não sei pra onde vai essa chaminézinha, né? Um tubo de metal que vai pra cima. Tem o carvão que eu posso colocar, eu acho, dentro do fogão. E foi. E tem o fósforo que eu posso acender. Pode acender? Entendi aí. Acho que aí que vai começar a superaquecer, talvez, que tá falando. Agora... Tem uns tracinhos vermelhos. Tem 3 linhas com vários tracinhos nas linhas. Ah, então tá. Tem alguma coisa que indica onde tem que posicionar alguma coisa, como se fosse um botão? Não, esses tracinhos? Aqui só tá aqui. Quantos tracinhos são? São 3 linhas. Isso. Tá. O primeiro tracinho tá na segunda. Tá na primeira linha em cima. Tá no segundo tracinho. Tá, e o de baixo? O de baixo está no 1, 2, 3, no quarto tracinho. E no terceiro, que é o último, está no primeiro tracinho. Vê se mudou alguma coisa. Ganhei uma pilha aqui. Boa. Boa. Peraí, eu já sei onde bota essa pilha. Agora. Tá aquecendo aí? Não, tá cheio de fumaça preta, cara. Tá, tem uma contagem aqui. Acho que. Achei que era uma contagem. Mas tá 17h15, como se fosse hora aqui. E um ventiladorzinho rodando. Tá acontecendo alguma coisa? Opa! Ganhei mais alguma coisa aqui, Zezá, peraí. Peraí, você falou relógio? Eu tenho um relógio aqui. Tá, peraí. Eu tenho um relógio antigo. Tá 17h15 marcando aqui. Vê se você consegue mexer. Deixa eu ver, 17h15. Eu ganhei uma chave e que é isso? Um slide? Acho que será que isso aqui é um... Não parece um disquete. Ou será que insere aqui? Então, boa, Sinks. Entrou um vento e... Eita, caralho. Pera aí, ó. Sistema de ventilação. Comunique o horário, desbloqueie a lente, use os 3 ponteiros da lente para ver o cômodo da pessoa no passado. Tem alguma coisa de lente aí? Não tem essa tecnologia, não, velho. Não, lentes, Azar. Pelo amor de Deus, velho. Não tem lente aqui, não. Não. Não tem essa tecnologia, oxe. Então, eu botei. Galileu ficou triste agora, tá ligado? Botei o relógio no horário que você falou, e aí começou a abrir uma ventania aqui, um vento. E aí que esfriou eu acho. Será que não esfriou, não? Tá safe agora.
Ainda não inventaram o Vrido, né? Ó, é verdade. Tadinho dos azar. 1926 não tem Vrido, né? Essa Pai, chave aqui. é. Ah! Nossa, era aqui? É muito cagado. O que que você achou aí? Qual que é a chave aqui? Ah, tem uma lente aqui. A lente tá do meu lado, Zaza. Eu abri uma lente, aí apareceu uma seta pra cima, uma cruz e uma bolinha com um pauzinho embaixo, velho. Tem alguma coisa assim aí, velho? Um seta, uma cruz. Só tenho que descobrir onde que vai esse slide aqui, mano. Olha aí, ó. Tá. Caraca, mano. Jogar jogo de puzzle atrai pessoas inteligentes. O Aquário acabou de dar raid aqui, ô Zaza. Foda, né? Ok. Tá, Sinks, depois que Não era fazer começou aqui. o vento que eu fiz, tinha tá rolando o velório do pai da Rose, que é o Albert van der Boom. E aí, tipo, tem um vaso dourado com a Explodir. flor. Tem um vaso, tem o caixão dele e Ah, um canecão. caixão? Pera, então. Tem um caixão. Pera. Deixa eu voltar na parte cá. Pera aí, deixa eu ver o que dá pra eu fazer aqui. Que o caixão talvez tenha a ver com a cruz aqui. Ah, dá Aí pra eu do mexer. lado do caixão tem um candelabro. Candelabro. E aí em cima, onde da parede, onde tem o caixão, tinha uma foto do pai dela lá. Quando bateu o vento, caiu a foto, o retrato, e quebrou. E nele tem uma chave e uma frase: Querida Rose, use a máscara. E aí eu peguei a chave. Caralho, velho. Porra. Não... É que eu tenho um slide aqui, cara. Tipo, tem um computadorzinho aqui, mas enfim, não consigo enfiar em lugar nenhum. Mas, tipo, eu tenho uma lente aqui, que tem a cruzinha, que eu não sei se tem a ver com velório, tá ligado? Aí dá pra eu posicionar em volta da lente, como se fosse mexer no foco dela. Aí tem uma cruz. Ou é só um sinal? É, uma cruz. E aí tem uma seta. E um pauzinho com a bolinha na ponta, tá ligado? Mas eu não faço ideia de que posição colocar Uma esse treco. seta com uma bolinha na ponta. Vou fazer o seguinte: naquele outro lado, quarto lá onde tem o relógio, tem uma estantezinha que eu vou usar a chave pra ver se abrir, usar ela pra abrir Ah, os tá. negócios. Então vê aí, porque esse slide aqui eu tô achando que eu. Sei lá, mano, onde que eu vou enfiar esse treco. Abri a segunda gaveta. Beleza. E achei a máscara de neve que eu achei era do Tá, pai vê aí dela. tudo que dá pra você fazer aí. Aqui eu tô meio perdido. Ó. Ah, pera aí. Deixa eu ler isso aqui de novo. Use os três ponteiros da lente para ver o cômodo da pessoa no passado. É, mas eu não consegui ver nada. Pera aí. Tá, acho que deve ser. Mas vai vendo aí que. Mas não acontece nada. Acho que você tem que liberar alguma coisa aí pra ver seu cômodo, Será? talvez. Será que eu tenho uma porta com várias imagens? Parece um cubo, parece uma faca, sabe aquelas vidraças de igreja, tá ligado? Então, é tipo isso. É como se fosse uma porta de duas portas para abrir, né? Puxar e abrir as duas partes da porta. E um lado tem uma vidraça com várias imagens, e outro lado tem uma vidraça com várias imagens. De um lado tem parece um cervo, a cabeça de um cervo, e embaixo dele tem um olho, mais ou menos, uma bola com um olho dentro. E do outro lado tem um que parece uma borboleta, uma árvore, cubo, faca. Uma máscara e tal, e uma montanha. Eu não sei se isso aqui dá para mexer. É, vê aí o que você consegue fazer por enquanto, Não, não consigo porque. mexer. E tal memorar Ah, já aí. sei, já sei. Calma aí, Sinks. Ah, tem Eu aqui, ó. vou no espelho. Desbloqueei a lente. Ah. Então, eu fui no espelho, peguei e coloquei a máscara. É. Ficou tudo tipo um. Meio neblina, neve, cinza e tal. Mudou alguma coisa aí? Não. Ah! A máscara. Sabe aquele da vidraça que eu falei pra você? Do olho? Então, tenho imagens, agora liberou imagens dele. Que tem? Tem uma cruz, um pauzinho com bolinha Ai, ah, é isso aí. e uma setinha. Tem alguma coisa, Tipo. tá em volta, num círculo assim, algum círculo para posicionar? Então, é um círculo. Ah. É um círculo. Me E fala a aí dentro desse posição círculo. deles.
É, fala a posição então, dele. Então, deixa eu ver. Fala pelo cruz, relógio. Pelo relógio, deixa eu ver. É, horário. É, a cruz tá no 4. O tracinho com bolinha tá no 5. E a setinha tá no 8. Abre a gaveta. Gente, eu já abri a gaveta. Aí, deu. Minha. Deu, Zaza. Deu. Deu. Boa. Tá, eu tô vendo duas vidraças aqui que você falou do cervo lá. Embaixo tem um olho. É isso? Isso. Isso mesmo. Eu tenho que fazer algum... Ah, será que isso? Não, agora... Tá, eu tô vendo duas vidraças. Tá. É, tem um cervo na esquerda e embaixo tem um olho. Aí do lado direito, parece que tá faltando a borboleta e uma árvore. Mas tem uma borboleta, a árvore, parece um cavaleiro, uma montanha. Uma faca e um cubo. E um, é, exato. Tá assim. Você consegue mexer alguma coisa? Porque eu não consigo mexer nada. Cara, basicamente no meu tem só aquele símbolo de voltar em cima do cervo. Que eu clico, aí apaga ele. Ele não faz nada. É só tipo um símbolo de voltar do lado do cervo. Em cima do cervo, né? Ó, deixa eu te falar. Tá ligado da direita que tem o cavaleiro, a árvore e a borboleta, elas estão brancas, tá? Não tem cor. Ah, então acho que você tem que fazer a ordem, então. Tá, qual que é? Então você tem que falar qual que é a ordem aí, então. Tá, é borboleta. Ó, dá na em ordem. Cima. É, em cima. Primeiro. Vai. Aí do lado tem uma montanha. Ok. Aí embaixo da borboleta, a árvore. Ah. Aí do lado, um cavaleiro aí. Parece uma máscara, um cavaleiro. Eu acho que estamos nas mesmas cores, no mesmo local. Aí embaixo, tem o cubo. Depois a faca, embaixo, né? Na esquerda. Depois a faca, é. Não, eles... Eu acho que deve ser uma outra ordem aí, porque... É a mesma ordem que eu tô aqui. Então, mas a borboleta e a árvore, elas estão brancas, tá ligado? Elas estão destacadas. Ah, pronto. É. Agora que? Mudou a posição do daquele que você fez? Setinha. Eu cliquei na borboleta e na árvore que você falou, que tá em branco. Quando eu clico, ele fica branco. Tá, e aí? O que aconteceu? Tá, então agora mudou. Agora deixa eu ver. Um, dois. Tracinho com bolinha tá no 3. Não, pera. Quê? Tracinho com... Ah, tá. É pera. Do olho. Ah, tá, tá. Entendi, olho. Entendi. Ô, oh, caralho, peraí. Ô, oh, meu Deus, sai do negócio. Assim com bolinha no 3. Ah. A setinha tá no 6. Ah. E a cruz tá no 8. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. 10, 11, 12. É, peraí. Uhum. 3. Ah, tá. Não, voltou. Voltou no cômodo aqui que tava antes, pera aí. 3. Mas aqui seria o 2, né, mano? Tá meio estranho isso aqui. Pera aí. O setinha com bolinha no 3, você falou? Não, no 2. Seria... Setinha... Ah, no 2. É, no 2. Setinha com bolinha no 2. Setinha só setinha. Você tá contando tipo 1, 2 ou sim, como se fosse 0? Isso. É, não. Tá. 12. É lá. 1, 2, 3, 4, 5. É como se fosse um relógio, você falou. Tá, beleza. É que tá abrindo o mesmo cômodo. Então faz o seguinte, o pirulito tá no 2. A seta tá no 6. E a cruz tá no 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. É, tá no esquema. Ah, tá. Nossa, eu fui muito burro. Fui muito burro. Eu não tinha visto que tinha mudado a imagem. Mas tá borboleta, montanha, cavaleiro e faca branco agora. Montanha, visto, borboleta, gente. Cavaleiro e faca. Isso. Mudou de novo a posição deles agora aqui. Eu achei que ia pra outra sala. Tá, mudou. Vai, fala aí. A cruz tá no 3. Pirulito tá no 7. E seta tá no 11. Tá. Agora é borboleta, cubo e faca. Beleza. Setinha, a seta tá no 1. Cruz tá no 6. E pirulito tá no 11. Eita, abriu aqui. Tem uma menina aqui com uma máscara, velho. Ruiva. Sou eu. Eu sou Rose, ruiva com uma máscara branca.
Ah, nossa, feio pra caralho. Nossa, abriu uma Eita, porta porra! aqui também. Caralho, era pra dar medo isso? Eita, tipo... eita, caralho! Quem é? É, tipo... É você! É você com o olho azul metendo no negócio. Vai de novo, olha. Ah, você viu pela lente aí? É, tem uma lente aqui na parede com um olho gigante. Nossa, você foi olhar e tipo, era pra dar quase um jumpscare na minha cara. Eu não consigo mais ver. É. Não vai mais, não vai mais. É, então, Sinks, eu tenho... Pera aí, antes de você continuar... Calma aí, que tá indo pra outra etapa, deixa eu ler aqui, ó. Contato visual com a pessoa no passado realizado. Acione os 6 interruptores, insira o disquete. Acione 6 interruptores. Tem alguma coisa aí? Será que é isso aqui? Eu acho que é você. O que tem aí pra você? Tem uma estante com um aparelho que eu não sei que ele tem que colocar um quadrado, um retângulo que parece uma pilha e um tamanho que parece um... Coloca um celular dentro. É um... Esses três negócios. Tem um bonequinho pendurado do lado esquerdo e o lampião, né, do lado direito. E dá pra ver... Abrir a porta? Não, não dá pra ver a, não dá pra abrir a estante. Uma triângulo amarelo e um cinza. Mas não dá pra abrir ela. Como se fosse uma fechadura pra abrir, eu não consigo abrir. Cara, aqui, tipo, não sei se isso aqui seria um interruptor, mas não consigo dar zoom naquela desgraça ali, velho. Peraí, Sinks. Achei papéis no chão, cara. 3 papéis com vários símbolos, velho. Ah, que tipo de símbolo? Tá, tem um que é um rosto com osso, carne e sangue. Na orelha. Não tem nada disso aqui, não. Tá, tem um outro que são setinhas pra cima e pra baixo. São 9 setinhas. E dispositivo cúbico. Onde eu tenho que colocar o sangue, onde eu tenho que colocar o osso e onde eu tenho que colocar a orelha. Será que é do meu pai? Putz. Ué, não, tipo, o que seria mais próximo do interruptor? Ah, acho que é porque o rato tá na frente. São 6 setas. Não, foi, era o rato atrapalhando aqui, Zazar. Que, tá ligado? Tá, eu mexi em interruptor aqui, deixa eu ver. Acione os 6 interruptores e insira o disquete. Mas não tem um disquete, mano. Eu tenho, eu tenho acho que a seta é dos interruptores, são 6 setas. Ah, tá, beleza. Me fala aí uma ordem, então. São uma fileira em cima e uma fileira embaixo. Eu vou falar, tipo, de fileira do primeiro, segundo e terceiro, de cima pra baixo, tá? Hã? A primeira... Não, fala aqui, a primeira fileira. Ele tá, tipo, 3 em cima e 3 embaixo? Ah, tá. Isso, 3 em cima e 3 embaixo. Tá. Pra baixo, pra cima. Calma aí, que isso. Pra baixo, pra cima. Ah. Pra cima, pra baixo, pra cima. Pra cima, pra baixo, pra cima. Aí, saiu aqui o disquete. Boa. Isso. Mano, acredito que aquele rato tá atrapalhando. Aí, beleza. Coloquei o disquete, e agora? Fazer alguma coisa aqui? Essa tecnologia é muito do tempo do Zaza, velho. Entendi, cara. Era o cérebro ali? Entendi. Apareceu um caixão aqui com Albert Vanderboom. É o caixão do meu pai. Ó, eu mas consigo clicar nele. Comunique o código e aperte Enter. Pera aí, Zaza. Ah, sim, eu consigo clicar nas letras que tá escrito no caixão, que é o Albert Vanderboom. Tá, então vai lá, ó. Em Albert aí, clica aí no A. A. No R e no T. No R e T, ok. Aí no Van. E agora? No Vanderboom. Boom. Aí no N. No B. E no M. Abri o caixão. Eita, caralho. Meu pai morto. Achei o outro triângulo que é pra abrir a estante. Ah, calma aí. Pera aí, ó. Responda a pergunta de validação. Depois que o caixão for aberto, o que está mais próximo do coração de Albert Vanderboom? Ah, tem uma... No bolsinho da Não, do perto paletó. Do coração. É perto? Então, perto do coração. Tá. É uma foto minha segurando o bonequinho que eu falei. Com 4 letras, 4... Ah, fala as letras. R, V, D, Não, não adianta falar rápido não, que eu tenho que subir um por um. R... Ah, R, V... Pera aí. D, de dado.
Mas... Bad boom. A pessoa do passado deve inserir a chave no altar e obter as três substâncias: osso, carne e sangue. Ah, selecione as instruções. Então, peraí, deixa eu ver aqui. Ah, entendi. Eu abri aqui o altar. Nossa, eu vou fazer isso? É jogo bizarrinho, né? Então, né? Eu abri o altar, cara, então, tipo assim, no dente, o sangue e o negócio, são tipo portinhas que estão fechadas. Em cima delas tem umas coisas, do dente. Eu acho que abri alguma coisa do dente aí, Zaza. Abri no nicho. Isso, boa, abriu, peguei. Calma aí, vá até o nicho, comunique a sequência dos dentes no passado, obtenha o osso. Pera aí, acho que abriu... Você obteve o osso? Eu obtive... O que, que é isso aqui? Abridor de boca? Nossa, eu tenho que ir lá, velho? Não, você pegou o osso, Zaza? Pegou, né? Só que não, você... peguei não. Quando você fez aí que abriu o negócio do dente, apareceu esse abridor de boca. Eu tenho que ir lá, deixa eu ir lá. Caralho, tem uma boca aí? É, meu pai! É os dentes, tá vendo os dentes? Tô vendo os dentes. E tem alguma coisa diferente? Tá faltando algum dente aí? Não, não tá faltando nenhum dente, não. Pera aí, então. Eu clico nelas e não dá. Eita! Tá mexendo aí? No dente? Eu cliquei num dente e um ficou solto. Qual que ficou solto? O de baixo, da direita pra esquerda, o segundo. Ah, então tá piscando aqui. Aí, ó, cliquei. Tem alguma coisa? Não, eu só clico nele e agora eu tenho que clicar no próximo. Eu não sei qual o próximo que eu tenho que clicar. É que aqui, tipo, tem como se fosse uma fileira de dente aqui, tá ligado? Mas só embaixo, da direita pra esquerda, no segundo, tá piscando. Ó, eu vou apertar aqui, ó, não faz nada. Aconteceu alguma coisa aí? Não. Certeza? Olha em cima, no dente de cima. Não, o dente de cima tá lá balançando. Eu clico no segundo, ele tá balançando. Tá balançando? Tá. Parece que eu tenho que descobrir alguma sequência aqui de... dos dentes. Mas pera aí, que eu acho que a gente tá faltando etapa ainda. É que tá perguntando aqui, a pessoa no passado obteve o osso? Não, não obtive osso nenhum. Deixa eu voltar então aqui, pera aí. Comunique a sequência dos dentes da pessoa do passado. Então, a sequência dos dentes é... da direita pra esquerda, um segundo ali, né? E agora? Tem mais um outro? Ah, tipo, em cima, da esquerda pra direita, o segundo e o quarto. Clica no segundo e depois no quarto. Segundo e o quarto. Não, quando eu... Parece que peraí, sim. É quando eu clico no de baixo do segundo, o segundo de cima já começa a balançar. Ah, então é isso quarto, que você tem que falar, então. E agora, qual que tá balançando? Eu cliquei no quarto, agora o de baixo, terceiro de baixo da esquerda pra direita. Ah, isso mesmo. Aí tá balançando mais um aí, né? É. Tá. E agora o seu? O meu tá no 1, 2, 3, 4, 5, 6. No sexto de baixo. Da esquerda pra direita. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pronto. Agora o meu é o 1, 2, 3. O quarto de cima da direita pra esquerda. Tá, beleza. Aí agora. Ah, ele fica piscando o que eu tenho que falar pra você. Da direita pra esquerda em cima, o segundo. Beleza. O meu é. 1, 2, 3, 4, 5. O quinto de baixo da esquerda para a direita. Ih! Caguei, Zaza. Voltou tudo, né? Voltou aí também? Não, o meu não, só o seu. Tá, acho que Vamos você tem começar que. de novo. Pera aí. Aqui tá piscando o quarto da esquerda para a direita. Deu um misclick aqui, velho. Cliquei no quarto, mano. Da Tá, ó. esquerda pra direita tá piscando o quarto aí. Clica nele Da esquerda para direita, ok.
Agora, ó, da esquerda pra direita de baixo é o terceiro dente. Tá. Aí agora aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Da esquerda pra direita, embaixo, o sexto. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ok. O meu é de cima, da direita pra esquerda, o quarto dente. Tá. Aí agora aqui é da direita pra esquerda, o segundo. De baixo ou de cima? De cima. É o segundo da direita para esquerda em cima, né? Isso. Beleza, ó. O um, dois, três, quatro, cinco. De baixo, da esquerda para direita, o quinto dente. Tá, beleza. Agora cliquei certo. Agora, da direita para esquerda. Um, três, quatro, cinco. O cinco também, de cima. Da direita para esquerda. Um, dois, três, quatro, cinco. Ok, pronto, peguei o dente. Tá. Agora, o meu. Pera aí, pera. Deixa eu confirmar aqui. É contar com o osso isso, né? Ó. Aí, pô, fácil. Agora eu vou lá pra carne agora. É porque tem o meu, tem balançando ainda. Não tem que falar mais, não? Não, não. Já, acho que já deu. Já pegou o bagulho. Ah, já pegou o dente? Tá bom. Então, acho que agora apareceu alguma coisa de carne minha... aí? Não, agora na minha cômoda. Né, que eu peguei o abridor de dente. Não, deixa eu já te dar a instrução, negócio... Zaza. Pera aí. É que acho que agora eu tenho que te dar a instrução. Vá até o nicho. A pessoa do passado deve acender todas as velas e posicionar o diário. Comunique a informação dos slides. Tem aí coisa pra você acender? Vela? Cara, tem um monte. Todo cômodo tem um lampião, cara. Todo. Não, menos o do caixão. Tem dois lampiões aqui. Onde um. É onde fica o relógio, tem o espelho e tal. E o outro é onde tem os dentes lá e o olho. Onde a gente olhou a visão, a lupazinha que a gente teve a visão. Tem que colocar o dente na máquina? Tem que colocar o dente na máquina. Deixa eu ver aqui qual que é onde coloca o dente. Ah, deixa eu colocar o dente na máquina aqui, sim. Ah. E aí, aconteceu alguma coisa aí? Não. Já que. Não é quando fala. Porra. O Oscar fala que é o dente, né? Eu acho que sim. Tem uma sequência de números com símbolo, vai ser um diamante, ou sei lá, uma safira. É um negócio cinza que tem o formato de alguma pérola preciosa. E onde tem um negócio de sangue pra me pegar o sangue. Vai fazer o que você acha que tem que fazer aí. Que aqui tá falando, a pessoa do passado deve acender todas as velas e posicionar o diário. Ah, entendi. Eu tenho que abrir os lampiõezinhos, pegar as velas, e eu acho que agora eu tenho que colocar lá no candelabro. Tem que acender todas. É, acho que você tem que ver alguma coisa com slide aí, que aí, tipo, alguma sombra que eu tenho. Eu tô com slide agora. É, a pessoa deve acender todas as velas e posicionar o diário. Aí eu tenho que comunicar com o slide. Talvez apareça alguma luz aí pra você. Então, a vela. Uma das velas derreteu e dei uma chave. Eu vou lá no comodozinho de novo, onde eu peguei abri a outra gaveta lá da máscara. E vou tentar abrir ela aqui. Abri. Tem um diário, tem um caderno com uma orelha. Mas onde que eu uso isso aqui, Deus? Esse caderninho com símbolo de orelha, velho. Tem que posicionar o diário e posicionar o diário. Tem que pôr o diário em algum lugar, né? Tá. Albert Vanderboom, diário. Uma vez peguei uma borboleta Tá, quando pera, criança. pera, pera. Acho que tem um slide aqui com isso aqui. Tá. Tá. Tem, de um lado esquerdo tem quatro quadradinhos, Ah, dois tá. em cima, dois embaixo, e à direita tem esse texto. Uma Ah, vez então. peguei uma borboleta quando Ok. criança. Deixa eu só te Era falar aqui, minha. ó. Deixa eu te falar, pera aí. Porque quando você falou isso aí, ó, tem aqui um moleque e uma menininha. Ela tá segurando uma borboleta e tem os quatro quadradinhos. E aí tá no. Da direita embaixo aqui. Não, aí beleza, acho que tem que ir seguindo. Vai, continua aí. Uma vez peguei uma borboleta quando criança. Era minha, mas minha irmã roubou. E aí eu tenho uma caneta que eu posso marcar um desses quatro quadradinhos. Ah, Tem que então. ser alguma coisa aí. Aqui também tá direito embaixo.
Tá, aqui nesse slide. Mas o outro também tá ali. Pera aí. Também tá nesse mesmo lugar. Tá, é, tá, tem os quatro quadradinhos aí na direita embaixo, tá branco. Só a direita de baixo que tá branco? Tá. Os outros então... slides é outras posições. Tá. Não, eu só posso marcar um, então deve ser o de baixo. Posso marcar um, deve ser o da direita de baixo, então. É, é isso que eu tô falando. É. Então, na próxima página, quatro quadradinhos e uma frase. Ida, ela me deixou com o coração partido. Só isso? Só isso. Cara, o que mais se aproxima disso é, tem aqui uma sombra caída no chão, parece bem triste, tá ligado? Aí tá no quadradinho da direita de cima. Será que é isso? Tipo, aí o cara entrou cima. Na deprê aqui, velho. Pode tá ser. E os outros tá. É tipo, ele tá segurando um bebê. Aí tem a mulher, que deve ser a mulher lá. E ele consertando, fazendo a máquina. E eu tô jogando xadrez. E essa aí, tá? Ah, então deve ser essa mesmo. Próximo, quadros, os quadradinhos. Ah, o nascimento da minha filha Rose foi a maior conquista da minha vida. Tá, tem esse quadradinho aqui com ele segurando o bebê. É o da esquerda embaixo. Beleza, já anotei. E agora mais um. Desenvolvi é, o possivelmente devo ter errado para mesmo, criar gente. Uma conexão com o futuro. É, vamos ainda, né? E aí, onde está? Oi? Qual que é esse? Desenvolvi o dispositivo cúbico para criar uma conexão com o futuro. Ah, tá. Nossa, eu tô na Disney aqui. É o da direita embaixo. Direita embaixo? Você consegue marcar de novo? Que isso que é foda. Tem duas sim, fotos. Sim, sim, sim. Tem mais outros aqui. Tá. Sei que quando eu perder uma partida de xadrez, a minha vida vai acabar. Xadrez aqui. Tá é onde? Da... Na esquerda em cima. Próximo. A minha alma sombria vai viver no futuro. Esperando a ressurreição. O da mulher lá... Acho que errei, Zaza. Mas esse aí é da direita em cima. Mas tem como voltar no da mulher lá? Tem como você abriu. Voltar? Abriu? Não, ué. Deu certo? Ah, achei que tivesse. E agora ganhei uma. É porque, porque da mulher e da sombra tá na mesma posição. Ah, eu ganhei um bisturi, cara. Eu vou cortar a orelha do meu pai, velho. Ah, eu cortei a orelha do meu pai. Ah, meu Upa, Deus. Chat. Deixa eu colocar lá aqui na a orelha velho. Tá, eu coloquei a orelha no dispositivo, velho. Tá, aí você pegou a orelha então, né? Peguei e coloquei no negócio aqui. Tá, agora vamos pro próximo então. Sangue. A pessoa do passado deve inserir a chave do altar e obter as três substâncias. Ah, pff, isso aqui é. Tá, agora esse do sangue fazendo. Aqui. Tá abrindo um negócio aqui, peraí. Deixa eu ver as instruções pra você agora. Comunique as informações impressas a uma pessoa no passado. Encontre o compartimento secreto. Obtenha o sangue, peraí. Deixa eu nesse negócio. Abriu, tá abrindo um treco aqui. Ih. Tem alguma coisa que eu tenho que inserir aqui. Tem um X, Y, Z, 1, 2, 3. É isso que eu falei, que é os números que eu falei pra você e o negócio. Tem alguma coisa indicando alguma coisa? 3X. Y. É, não, é 3X, né? Z, Y. Ih, caralho. Pera aí, então. 3X, Z, Y. Isso, e depois 21 no final. Ah, tá fazendo alguma coisa. Imprimir alguma coisa aqui. Há uma mensagem atrás da árvore.
Atrás da árvore? Eu tenho um retrato de árvore, velho. Então é aí, então. Ai, tem mesmo! Peraí, eita, dá pra rasgar. Ah, tem uma outra sequência de números e letras, ih, assim. Pera aí, então. Vai lá. Tá, porra. Carai. Eita, porra. Tá, é X2. Y1. 3Z. Tá, tá imprimindo aqui. As próximas instruções, pô, velho. Há uma mensagem no seu reflexo. Talvez. Opa, no espelho, tá aí. No espelho. Uhum. Eita, caralho, o primeiro ficou cheio de sangue. Ok. Ah, então é isso, é o sangue. YX. Ah, tem mais? YX. Tem. 31. Z2. Tá, eita porra, tem a planta aqui, talvez do quarto onde você tá, tem um caixão, um candelabro, mesa. É isso aí que eu tô vendo, né? Tá, do lado da mesa tem uma cadeirinha aí e tem uma caixa? Algum baú? Peraí, do lado da onde? De uma mesa aí, tem um candelabro. Na parte, tipo, como se você olhando pro caixão, pra esquerda do caixão. Só tem a rosa e um vaso dourado. Não tem nada mais que isso, não. Tem uma mesa com uma cadeira do lado? Uma mesa redonda? Parece uma mesa. Não, não tem, não. O que que tem redondo aí, do lado do candelabro aí? Então, tem no outro cômodo uma mesa redonda com um negócio de xadrez em cima, com a cadeira. Ah, e do lado direito dele tem algum baú, uma caixa, alguma coisa assim? Sim, tinha a caixa que a gente colocou, que é... Ah! Então, tem um papel aí na caixa que... Ah! Peguei uma colher e outra sequência de números e letras. Tá, fala aí a sequência. XZ. Ô, caralho! Nova era no Spotify. Não, para, Alex! Alex! Para! Caralho! Oxi, maluca! Do nada! Sequência de Nova Era, que... Caralho, velho. Mano, eu vou tirar essa Alexa. Eu nunca uso ela aqui, ela só me dá susto, mano, esse demônio, velho. Caralho, do nada, velho. Mano, tá direto isso, cara. Eu vou tirar esse demônio daqui, velho. Credo, capeta. Alex, você tá querendo ajudar? Só pode. É, então. Esses computadores, essas inteligências artificiais aí, estão cada vez mais folgadas, velho. Já querem tomar um emprego, agora não querem nem deixar a gente se divertir, velho. Pelo amor de Deus, velho. Tá, X. É XZ? Isso, XZ. Y3. 12. Ai, ai. Tome a sopa quente para encontrar um presente. Aí, ó. Tinha que ser uma sopa pros azar. É isso. Isso, tá aqui. Comi. Ah, veio a joia que é. Acho que é pra colocar lá. Deixa eu colocar a joia lá. Isso. Consegui um vidrinho com um cotonete. Ah, o que mais? Só. Acho que você tem que pegar o sangue com isso aí. Ah, mas como que eu vou pegar sangue? Passar o cotonete no sangue aí. Ah, não tem um sangue passando em algum lugar? É isso, falou? Ai, Deus! Ai, Deus! Tá, eu cutuquei o nariz e aí o outro nariz sangrou e eu peguei o sangue. Tá, então peraí. Ah. A pessoa do passado obteve sangue? Sim. Sim, vou colocar na máquina. Opa, pera aí. Fiz caquinha aqui. Ok. Coloquei. Confirme na máquina. Confirme se isso. A pessoa do passado obteve as três substâncias. Sim. Insira o ano do futuro. Ué, eu não sei qual que é o ano. Então. Falou em algum lugar o ano do futuro? Eu ganhei. Quando eu coloquei o último negócio, o sangue, ele subiu e me deu uma carta com uma moeda. Uma moeda e a carta tá escrito. Tá. Rush Lake, janeiro de 1926. Minha querida filha Rose. Quando você ler essa carta, vai ativar o dispositivo que criei. Se ele for usado corretamente, vai ajudar a pessoa em 1984. Nossa, quase. Eu tava chutando pelo computador aqui nos anos 80. Esse é o trabalho de transferir osso, carne e sangue para a pessoa do futuro. Iniciar o processo de ressurreição. Seu pai é amoroso, Albert. Tá, eu coisei aqui, ganhei uma fita cassete aqui, velho.
Insira a fita cassete e comunique o horário. Abra o tabuleiro de xadrez. Os dois devem completar a partida de xadrez. Nossa. Eita, pô. Eu tô Pera aqui aí. Na deixa eu inserir a fita cassete aqui. Onde era mesmo? Aqui. Pera aí. Dezenove e quarenta e cinco, Zaza. Tá tocando a música muito doida aqui. Abra o tabuleiro de xadrez. Relógio? É, ué. 19. Peraí, deixa eu aqui. Pronto. Eita, caralho! Cara, tá tudo tremendo aqui, Sinks. É, aqui também, por causa da música. Tá tocando a música aqui, aí tá tremendo por causa da música. Eu acho que o vaso vai cair. Aí tá aqui, ó. Abra o tabuleiro de xadrez. Não tem aí um tabuleiro de xadrez? É, peguei outra chave, calma. É, a música derrubou o vaso do lado do caixão com a rosa. Agora eu vou lá na estante. Abrir a última gaveta aqui. E tem as duas peças de xadrez. Ok. Uma preta e uma branca. Mano, a galera quer zoar, Zaza. Tipo de velho. Mas só esquece que as pessoas podem ter noção lógica das coisas, tá? Tipo. Não, tá falando aqui, ó. Se quiser, joga, mas sabe bem como usa uma fita cassete. Mano, tem dois botões, tá? Um é play, o outro. Pra brincar de apoio. Não, não, porra, não. Mano. Uma entrada gigante do formato do cassete. Mano. Porra, velho. Porra, mas também, né, cara? Não é nem questão de saber como usar. É tipo, mano, não tem muita opção, tá ligado? Não tem muito como errar, tá ligado? Ai, velho. Aí é foda, tá ligado? Oxi. Pera aí, Sinks. Tá, eu botei. Você que tá mexendo? Eu sei que tá mexendo, caralho. Mexendo o quê? Não tô mexendo nada, não, filho. Tô esperando você fazer alguma coisa pra aparecer xadrez aqui. Pode jogar com você, velho. Ó, vou ler de novo, ó. Aí, insira a fita, cassete, comunique o horário. Abra o tabuleiro de xadrez. Os dois devem completar a partida de xadrez. Mas não tem tabuleiro de xadrez pra mim. Você tem um então, xadrez, tem né? Tem um xadrez. Eu tô com a peça branca e a preta. Já coloquei Ué, e como que eu vou completar? Os dois devem completar a partida de xadrez. É, pra mim não tem mais nada aqui, velho. Então, não tem como. Onde eu coloco essa. Tá, a peça branca foi pro 3F, velho. É, e daí? Tipo. Não tem um número aí, não? Outra tá no. Tem que saber qual jogada que eu tenho que fazer, velho. Ah, tá com a bola. Ah! Foi pra isso que tocou a música, esquece, Zaza. Pera aí. Que, velho? Que foi? Quando tocou a música, caiu a chave de fenda que tava longe, tava perto aqui. Ah. Tem uns negócios pra desparafusar aqui. Então, beleza, vai lá, porque eu não sei pra onde. Pô, a chave de fenda tinha que estar com aqueles riscos amarelos, que nem do Resident Evil, mano. Pra saber que é. Pô, que nem do rato, né, mano? Eu tenho que prestar atenção nas mudanças do local aqui, velho. Uma hora tinha um rato atrapalhando, agora a chave de fenda caiu aqui perto, né? Ah, tem um xadrez aqui. Ah, isso aqui tinha no trailer, né? Mas pra mim é como se fosse dama. Tipo, uma peça preta e uma branca só. Aí, o que você falou da jogada aí? Tá, ele mandou no 3F. Eu tenho que fazer cor? O... Branca, que as brancas começam. É que eu tenho que botar o branco também? Tá, ah, o preto foi pra A5. A5, ok, foi. Ah, ele foi pra 3A, a branca. Tá, o preto foi pra D2. D2. É que xadrez estranho, velho. É só tem rainha o bagulho? Ele foi pra C1. É, tá um gato e rato aqui. Foi agora pra B2. B2. Ele foi pra C6.
Tá, agora foi pra F6. F6. Ele foi pra 6A e abriu um compartimento com outra moeda. É. Tô com duas moedas agora. Outro disquete aqui. Tem um checkmate aqui, mano. Ah, é verdade. Não, pera, como? Tá dizido, né? Vocês dois devem completar a partida de xadrez para conseguir o disquete vermelho. Tá, disquete vermelho consegui. Como será que agora eu preciso tirar um disquete, Zazá, do compartimento para colocar outro? O que que eu faço? Tem uma luz verde e um botão, mano. Porra. Será que eu devo ter usado isso aqui para descobrir como que eu tiro isso aqui? Cara, será que no YouTube tem, velho? Eu vou procurar aqui como retirar um disquete. Porra. Aí eu acho que não seria. Ai, velho. Mas sim, eu já usei disquete, mano. Já usei, pô. Vai jogar Doom, ó. Eu pra jogar Prince of Persia. Ai, velho. Muito massa, velho. Muito massa. Mano, pior que foi engraçado, velho. A vez que eu. Tipo, o PC só tinha na casa do meu pai, né? Aí fuçando lá, falei, caralho, computador é muito legal, né? Aí numa caixa velha lá, tinha lá, disquete lá, escrito Doom. Eu falei, ué, eu conheço aqui. Já ouvi falar. E, rapaz, varei a noite. Muito top. A pessoa do passado deve pôr as moedas nos olhos do falecido. Aviso. Aviso. Vai ficar tudo bem. Vai lá. Não vai, não. Deixa eu botar outra aqui. Tá, porra, não é nada bem, não. Não tem nada bem. Isso pode causar corrompimento da alma, tá dizendo aqui. Ai, ele ficou preto, velho. Ele tá levantando o caixão, hein? Tá levantando o caixão. Eu queria ver isso. Ai, velho, parece que o bagulho. Ué. Ah, tá. Eu cliquei nele e ele caiu do caixão. Eita, eu clico nele e ele anda. Rato aqui. Sai daqui, rato. Ai, meu Deus, ele foi. Ele tá pendurado na chaminé, velho. Não tá conseguiram subindo. Fazer squad aí, né, gente? Ele tá subindo, Six! É, se vira aí, aqui pra mim tá de boa. Tô anos luz de você, ó. Cara, ele sai do caixão, gatilhou pra cozinha. Você lembra que eu falei pra você que tem um tubo de metal do fogão que vai lá pra cima? Então, ele subiu lá pra cima. Eu não consigo mais acessar ele, não. E agora, as luzes do fogão mudou. Os três tracinhos com a setinha, tá ligado? Os skins. Tá azul e mudou. Pera aí, deixa eu... Aqui, ó. Programa de surto de energia iniciado. O programa causa um pico de tensão se for canalizado corretamente. Essa energia vai criar uma nova conexão entre o passado e o futuro. Um cubo dourado. Eita, pô. Okay. Eita, o que foi isso? É o cara subindo. Saiu a tampa aqui. Tá, você falou aquele negócio da energia lá, Zazá? É energia? Isso? Não, do aquecimento lá? É, tá, ficou azul. Eita azul, porra, Zazá. Chama. Acho que abriu um negócio ali, tá piscando. Eu vi um corpo, parece que tá em criogenia, preto. Não sei. Preto. É, ele. Ah, não, pera, são três interruptores, Zazá, é isso? Será que dá pra ir lá naquele lugar? Não, os risquinhos, né? É, como que é os skins? Fala então, aí. Então, eu achei o cara de novo, Sinks. Ele tá atrás da mesinha aqui onde tava o começo e onde tava o espelho. Tem umas setinhas de novo. Eita, pô, pera. Ajuste a emissão de gases e fumaça. Acione os seis interruptores. Interrompa o contato visual. Insira os fusíveis para proteger o núcleo do dispositivo. Desbloqueia a alavanca do surto. Tem os interruptores aí? Você lembra deles? Tem um símbolo deles aqui. Tem no espelho, fez um símbolo. Fala pra mim. Tá, de da esquerda pra cima. Não, de esquerda pra direita e de cima. Hã? Esquerda, direita pra cima. Não, é o de três em cima, três embaixo? É, três em cima, três embaixo. Então, fala os três de cima aí como tá. Os três de cima é pra cima, pra baixo. E de baixo? Pra cima... Pra baixo. Tá, beleza. Peguei um fusível aqui. Tem mais? Mais sequências? Não, só o daquele do risquinho que eu te falei. Que tá, do risquinho. Tá, fala do risquinho. Então. Tá. O primeiro risquinho é no 1, 2, 3, 4, no 5. O do meio é no 2.
E no terceiro é no quarto. Tá, beleza. Consegui mais um. Agora próximo. Tá, que, fazer? Que próximo? Não tem próximo? Tem próximo, não. Eu só tenho o tiozão lá na mesinha, lá agachadinho. É que eu preciso de 3 fusíveis, tá ligado? Ajusta a emissão. Calma. Eu cliquei nele e cliquei e falou... De novo, ele falou, está quase na hora. E sumiu de novo. Agora, eu voltei, ele tá lá, tipo, bem na beiradinha do caixão. Você lembra aquele olho com os... cruz, pirulito e seta? Ah, será que é ele isso? Ele desenhou então? Com sangue. Ele desenhou com sangue aqui pra mim. Beleza, vai, fala aí então. Tá, basicamente é cruz no 3, pirulito no 6 e setinha no 9. Ah, tô vendo você. Oi, Zazá! Cadê você? Onde? Olha no buraquinho de novo. No buraquinho? Mas tem alguma coisa atrás dos azales. Não tem nada. Olha pra trás, então. Não consigo olhar pra trás. E agora? Tá me vendo aonde? Não, eu não consigo te ver, Não não. aconteceu nada aí? Não. Cara, tinha uma alma penada atrás de você, eu cliquei, aí ela foi pro lado, fez um som tenebroso, aí ele veio na minha cara e soltou o fusível aqui. Atrás de você, Zaza. Eu não consigo virar de costas. Então, eu cliquei no negócio lá, Ah, pera, calma, nele. calma, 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 calma que liberou aqui, ó. Alavanca do surto de energia desbloquear push para finalizar o programa. Pera aí, Zaza, vai acontecer alguma coisa aí. Ah, 9h10 apareceu agora um tempo. Então, no caixão ele tava pendurado lá, junto com o símbolo de sangue lá. Eu cliquei nele e falou: você precisa me ajudar. E sumiu de novo. Tá. É, a pessoa Ele do tá passado pendurado. ajustou o horário? Você tem que ajustar o horário, Zaza. Qual o horário que eu tenho que colocar? 9 e 10. 9 e 21 e 10. 10, 21 e 10. Sete, sete. Seis, sete, oito, nove. Nove e dez. Não. Ah, é 21 e 10, porra. Focou? Oh, sim, tá tudo. Tá levando um monte de raio, choque. Tá, se colocou, né? A pessoa no Eita! passado criou o cubo dourado e colocou o dispositivo no. Como é? Colocou no dispositivo cúbico? Ah, precisamos usar essa energia de 1984 É um cubo? Cubo bonito? para criar uma nova conexão com o futuro. Um cubo dourado. E ele tá criando um cubo com raio aqui, o sombra negra aqui. E eu peguei o cubo dourado. Ah, vocês estão vendo? Dá pra ver o squad aí? Tá. Conseguiram fazer? Ele criou. E agora? Sim. Eu faço com o cubo. Ah, você colocou num dispositivo cúbico? Tá falando aqui, se você Cadê o colocou. dispositivo cúbico? Ah, achei. Vou colocar. Coloquei. Tá, vou dar enter aqui. Eita, eu tô vendo. Eita, eu tô vendo você no cubo. Eita, porra. Tá, vocês dois devem apertar o botão e segurar o botão de seta para cima por 10 segundos. Aperta e segura ao Ah, mesmo tempo. tá. Tem aí pra você apertar? Tá. Sim, Tá, só falar. conta aí, conta aí. Tá, aí não vai, hein? 3, 2, 1, vai. Um, dois, três, quatro, cinco. Foda-se. Tá acontecendo uns bagulho O Matrix quê? aqui. Tá saindo um choque aqui. Explodiu, Tá quebrou meu rolando. computador. Já era, morri. Aqui tá Ó. rolando um monte de luz. Brilhando na caixa onde tem os Cara, apaga minha sprites do. tela. A Capítulo minha 2. também. Passado, capítulo 2. Tá, clica pra. Tá bom então, Zé? Já deu pra jogar o joguinho? Ó. Tá, cliquei pra continuar aqui. Também. Futuro. Six. Ah. Nossa, eu consigo girar o cubo agora como se fosse o PCC, tá ligado? Você falou que girava ele, então. Ah, tá. Eu não consigo fazer nada aqui. Ah, não, consegui. Eita porra.
Caralho, Zaza. Pera, é... Processo de ressurreição, mano. Tch, olha aí que o velho fez. Ele colocou o negócio pra poder ser revido depois, tá? É... Tá processo de ressurreição. Aí tá falando ali, ó. Me conectar... Ó, me conectar com o meu eu do passado. Executar o programa de extração. Executar o programa de surto de energia para criar o cubo dourado. Calma aí que eu... Ai, que graça. Segurar o botão da seta para cima por 10 segundos. Agora tá aqui. Alimentar o tanque de ressurreição. Transportar sangue, carne e osso para o tanque de ressurreição. Completar o processo de ressurreição. Comunique o seguinte código. Ele deve ser usado no dispositivo cúbico no passado. Você tem alguma coisa para digitar código aí? Então, bem-vindo ao dispositivo cúbico 002C. Processo de ressurreição. Transfira osso, carne e sangue para esse dispositivo. O dispositivo contém o cômodo da pessoa do futuro. Insira o código para verificar a conexão. Tá, ó, o código é Z1 Z 1 X 2 X 3 2 Y. 3, novamente. Z 1 Z X 2 3 Y. Ué. Obrigado por usar o sistema de comunicação do Google. Z. Nós nunca pediremos esse código, né? Uhum. Nunca forneço esse código para ninguém. Assim, repete aí pra mim, cara. Z. Já abriu aqui, já deu certo, já. Abriu um tempo. Ah, já? Pô. Apareceu um quadro aqui que parece que tem a mulher aqui, um lustre, um espelho, um candelabro, mesinha, cômoda e. Nananã. Ah, o cubo preto. Eita, pô! Peguei o cubo preto, Zaza. Clique na seta ou role nananã pra se afastar. Ah, mas o meu aqui não foi, não. Ah, mas, Zaza, que agora a gente trocou, mano. Nós trocamos de... Dá pra eu... Ué, que isso? Peguei um copo. Calma aí, eu tenho uns cômodos, acho que agora. Tem um laboratório aqui. Aí tem aqui onde você tá preso. Quer dizer, o cara... Acho que é o cara que tá sendo revido ou a mulher, velho? É o cara, é o pai dela. É o cara, é o pai, né? Uhum. Qual que eu ponho aqui, será? Calma aí que agora complicou aqui, Zaza. O que você tem aí de bom? Que eu tô passando pelo laboratório aqui agora. Eu tenho um cubo, né, aqui, gigante aqui, do aparelho onde eu coloquei o sangue, a orelha e o negócio. Consigo me aproximar deles, pra ver de perto. Ah, Zaza, acho que eu sou a menina aqui agora. Tá tentando rever você o pai. É, parece a velha aqui, ó. Doutora agora. Eu envelheci. Ai, eu sou ela jovem, eu ainda tô aqui no quarto aqui, onde tem o caixão. Então, é isso mesmo, então, o... Era que ano? 26? É, passou 60 e poucos anos, é. Só que, tipo assim, o meu aqui ainda não deu os botão, ainda tá falando pra mim clicar os botão. ZX, 1, 2, 3, Y, mas não dá nada. Quer o código de novo? Ou o meu é um outro código, sei lá. Eu tô passeando aqui pra ver o que eu faço. Então, meu é esse cubo aí. Um monte de coisa pra fazer aqui, mano. Pera aí. Eu boto na torneirinha aqui a aguinha. Baixa e foca o ponto de três. Ah, peguei um copo com água aqui. Tá, vou passar o código pra você de novo. Não, o meu eu achei um código diferente, velho. Ah, um código diferente? É, porque o meu não tá dando desse seu, não. O Z1? Vou falar de novo, então. Z1. X. 2. 3. Foi. Ué, então colocou alguma coisa errada aí. Instruções. A pessoa no futuro deve colocar o cubo em C9. Ah, tá. Comunique o código. Pera aí. Tá, aí tem a fileirinha de três. Isso. Cima, baixo, três, meio. Isso. Tipo o teclado número. É, aí fala. Comunique aí o código. A pessoa do futuro deve acionar o interruptor e comunicar os ponteiros. Vermelho, branco e preto. Hã? Pera aí, calma aí. Que falar que...
Afastar? O que, que é aqui? Tá, é, o meu tem, mostra as três fileirinhas. Tem, né, do, tem o 741 preto, o 8. Não, pera aí, Zazão. Não vai falando assim, tá, né, velho? Vamos por fileira. Tá. Vai, fala aí. É porque o meu tá tipo assim, cor sim, cor não. Tá, ok, tá, então, fala. Vai falando então. De cima pra baixo. De cima pra baixo. Não, tipo, que nem o teclado lá, tipo, 7, 8, 9, 4, 5, 6, 1, 2, 3. Ah, então, tipo, os números estão... Então, fala, por exemplo, o 7 no teclado numérico, tá o quê? O 7 tá preto, pra mim. Tá, e agora o 8? É um papel. E o 8? Né? Branco. E o 9? Preto. E os 4 agora? Preto. E o 5? Branco. E o 6? Preto. E o 1? Preto. Ué. E o 2? Branco. Branco. E agora preto? É. E preto. Tá, deu certo. Acho que pegou uma vela. Eita, pô, apareceu um monte de símbolo aqui. Diego! Ué. Pera aí, tá pedindo pra apertar algum botão. Ah, tem um relógio aqui agora, Zaza. Apareceu alguma coisa pra você aí? Nada. Não tem, aqui tem algum relógio aí? Eu tenho relógio. Um negócio que posso mover o branco, o vermelho e o preto. Tá, preto eu tenho no relógio, eu tenho isso aí, ó, os ponteiros. Branco, vermelho e preto. Tá aí, fala qual que tá em cada. Ah, tipo, no 11 tá o preto. Qual que é o quê? Qual cor que é o preto? O 11, tá, peraí. Eita, pô, eu tenho que girar. 11 tá no preto, ok. Vermelho tá no 1. Ah, vermelho tá no 1, ok. E o branco tá no 3. Eita, eu entrei dentro do luneta que tava negócio. Tá com a imagem meio preta, tipo, meio d'água. É o bicho e você, veinha, vestido com a roupa de doutor. Laboratório, né? É. Tá tipo como se o bicho preto estivesse flutuando no mar. Ah, então, é o tanque onde ele tá ali. É. E exato. Você olhando o tanque. É. E aí? Só isso. Ué. Não cliquei em nada aqui. Não tem nada pra eu fazer? Nenhuma instrução? Agora abriu um negócio novo aqui do lado. Foi mal. Abriu uma alavanquinha que eu acho que é do lado dele que eu posso usar. Vou usar a alavanquinha. Tá. Putz. Ativou um teclado de piano com as letras e um número 78.3. Mais alguma coisa? Porque aqui não tem nada de números. Entendeu? Acho que preciso de alguma alavanca. Mas não, pra mim não tem nada de número. Eu não posso inserir número em lugar nenhum. Tem mais alguma coisa? Poxa, por que que eu tô mutado? Então. É, não, pra mim aqui não tem nada pra eu ver coisa de número. É, mais tem o que apareceu foi esse negócio na plaquetinha escrito 78.3 e C, D, E, F, G, A, B no teclado de piano. Dá pra tocar música. Música? Será que dá pra eu voltar mexendo esse teclado? Eita, peguei fósforo. Pera aí. Ah, nesse computador já não dá mais pra mexer. Tá, é uma frequência de rádio então. 78.3, é isso? Isso, põe no 78.3. Vou inserir essa desgraça. Ah, que achei um rádio aqui. 78.3? Ah, tá isso, saindo umas letras aqui. A, G, A, B. A, G, então, A, B. Eu tenho que... Ah, é as notas musicais aí, ó. Pronto, no piano. Foi. Coloquei. Oi? Agora 114.3. Agora tá aí, ó. Eita porra. E, D, E, C. Fazer uma musiquinha. E, D, E, C. E, D, E, C. Isso. Não. E, D, E, C. Não, isso. Foi não. E, D, E, C. E, D, E, C. Não. 114.3? Ah, não. Errei, Zaza. Esquece. Pera aí.
É CDEG. CDEG. Isso. Não vi que tava 110 aqui, mano. Um dos moderadores aí que tiver o restream, manda aqui na minha live, por favor. CDEG. Charlie pronto. Delta. Já foi. Lucas. Foi? E agora? 103.7. Agora é o E, D, E, C. E de escola, D de dado, E de escola, C de casa. Beleza. 89.1. B, A. Ah. G, A. B, A, G, A. E saiu uma chavezinha aqui. Abriu um algum negócio. Ai, é caralho, hora, ele subiu pelo teto. Sai daqui, diabo. Sai daqui, demônio. Como assim, velho? Sabe aquele bicho preto? Tá escalando aqui minha parede e meu teto, velho. Onde eu coloco isso aqui, velho? Aqui? Não. Eita, acende. Falta café. Tá aqui. Beleza, sim. Agora apareceu vários três cubinhos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Seis fileiras de três cubinhos cada. Ué, será que é o bagulho da cor sim, cor não? Isso, isso, cor sim, cor não. Ah, então vai, mesmo esquema então, vai, o sete. Tá, não, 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 não é, não é... Não? Não é, não é, não é a mesma coisa? Não. Um, dois, três, quatro, cinco, seis fileiras de cubo. Cada um tem três cubinhos. Ah, pera aí. Como se fosse interruptor? É, acho que sim. Tá, aí tem três posições, cada um. É, são três cores. Tá, três cores? Tá, fala com tá um aí, o primeiro de cima. O primeiro e o segundo, o único que tá preto é o terceiro. Ah, então não é isso aqui não, pera aí. Não entendi direito isso aí que você falou. Deixa eu procurar, branco, branco, aqui. Preto. Branco, branco, preto. Preto, branco, branco. É, será que não é o do teclado que a gente viu lá, teclado médio, do cubo? Não, não, porque ele não é só três, é seis fileiras. É tipo assim, eu tenho aqui um negócio que é tipo como se fosse mexendo no teu... Ele tem três posições mexendo no botãozinho, tá? Mas não tem nada de cor. Não, não, é isso mesmo. Tenta ver se é isso mesmo. Talvez eu não entendi o negócio de preto que você falou aí. É um que é tipo assim, o um que é pra ligar é o terceiro. O primeiro lá de cima é o terceiro. Primeiro lá de cima, terceiro. É, a primeira fileira. Tá, primeira beleza, fileira, tá. O de baixo, abaixo dele, é o, é o primeiro. Caralho, que confuso, mano. Caralho, não tô entendendo o que você tá falando, mano. Tá, ó, olha só. Tipo, tá um em cima do outro, né? Sim, sim, sim. Que tá. Nem Jenga. Aí só fala o primeiro, só o primeiro, como ele tá. O lá de cima ou de baixo você quer? O de baixo. Cima, cara, o primeiro, de cima. De cima. É o terceiro só. E terceiro, mano? Fala de cima. Como tá o de cima? O de cima são três cubinhos e um que tá preto é o terceiro cubinho. São três cubinhos junto e o terceiro tá preto. Preto? Abaixo dele tem três cubinhos. É o primeiro cubinho que tá preto. Abaixo dele tem mais três cubinhos. É o segundo que tá preto. Depois vai. Fala tá. Esquerda, direita ou meio. Então, o primeiro lá de cima, o que tá preto é o da esquerda. Não, esquece preto, Zaza. Fala aí, esquerda, direita e meio, então, vai. De cima, tá, primeiro. Tá, em cima. O da esquerda pra direita é o primeiro. Esquerda, direita? De onde você tá tirando isso, Zaza? Meu Deus. Acho que não é a mesma coisa, a gente não tá falando. Eu acho que é, porque são... Aqui, ó, ele parece uma Jenga, tá ligado? Eita, é pera aí. Peraí, que agora apareceu o papagaio, sei lá que bicho esse aqui, atrás da foto aqui, mano. Porra, é essa? Caralho, velho. Ele parece uma torre aqui. Ah, tá, uma torre, ok. Tá, fala o primeiro lá. Esquerda, direita, meio, o que que tem aí? Esquerda, que tá preto. Que tá pintado. Só esquece cor, Zaza. Só tá. Fala esquerda, direita, meio. É o da esquerda. O de baixo dele, direita. Ah, agora vai, continua. Embaixo, meio, depois de baixo, meio de novo. Depois tem esquerda. E o último é a direita. Aí, pô, assim é bem mais fácil, mas não aconteceu porra nenhuma.
O primeiro, primeiro. Põe na direita, no primeiro. Ué. Tá. É. E o segundo? Segundo à esquerda, depois meio, meio. Ah, agora foi, foi. É, é, falou errado, né, safado? Tem um dente gigante aqui. Foi um dente gigante. Peguei um giz. Tem um dente gigante. Ai, eu te enviei o dente. Ah, ai, que nojo, mas é um dente gigante, porra. É, mas é do meu pai. Agora o Zazav complicou assim de um... Eu não sei, cara, não tá entendendo nada. Tá, eu tenho um giz aqui. Deixa eu ver se tem algum lugar pra eu rabiscar. Ah, tem uma lousa aqui. Ah, nossa, meu Deus. Nossa, fez uma caralhada de símbolo aqui, Zazá. Tipo, diamante, caixão, faca, chave, sol. Tem alguma coisa assim. Ah, tem um código embaixo. Tem como você digitar o código lá de novo? Código digitar de novo aonde? Lá onde você editou da primeira vez lá? A gente colocou Z, 3, nananã. Ah, sim. Tá, volta lá. Deixa eu lá. Voltar lá. Tá, e agora? A X. X. 3. 3. Z. Z. 1. 1. Y. Y. 2. 2. Girou o negócio aqui, apareceu novas informações. Tá. Quando eu repousar no meu caixão e meus olhos e meus olhos... Ah, peraí, acho que eu entendi. Peraí. Quando eu repousar no meu caixão, que eu tenho uns símbolos aqui, tá ligado? Inclusive, tá, caixão. Vamos lá, que vai falando aí. Então, quando eu repousar no meu caixão... Ah, peraí, esse caixão você deu uma ênfase, ele tá sublinhado, alguma coisa assim? Isso, tá sublinhado. Ah, tá, você fala quando for destacado, então. Tá. Quando eu repousar no meu caixão, que tá sublinhado o caixão, nos meus olhos, que tá sublinhado, ficarem brancos. Minha alma, tá sublinhado na alma, esse aqui. Ficará sombria. Não, não é, então. Ai, meu Deus. Tá, pera. Qual que tá sublinhado, a alma? Vou fazer o seguinte, eu vou ler o texto e aí eu falo só os sublinhados, que é mais fácil. Tá, beleza. Quando eu repousar no meu caixão e meus olhos ficarem brancos, minha alma ficará sombria. Use o cubo para se conectar com o futuro. Me traga osso, carne e sangue. Então, caixão, olhos... Alma e cubo. Cubo. Tá. Cubo. Futuro... Futuro? Será que é o relógio? Deve ser o relógio, né? Vai lá. E os três últimos? Osso, carne e sangue. Ah, pera aí. Tá mexendo o martelo aqui, doido. Será que eu tenho que marcar isso aqui? Ah, não. Nossa! O desenho do giz virou um martelo, mano. Que? Esse jogo tá muito doido. Eu ganhei um martelo aqui, Zaza. Tá. E aí, o que você pode fazer com ela? Sei. Aconteceu alguma coisa pra você aí? Eita, uma borboleta aqui, carai! Uma borboleta voando aqui de trás pra frente. Será que eu tenho que bater na borboleta com o martelo? Ah, não. Acho que eu tenho que quebrar o dente, mano. Pera aí. Tem um risquinho aqui. Vai que... Ah, eu quebrei o dente. Borboleta. Desculpa, Zaza. Não, tranquilo. Ué, e aí? Ah, eu e ela que aspira. Tá, eu suguei o dente aqui pra algum lugar. Foi... Pera aí, tá indo pra algum lugar o dente. Eita, o dente foi pro presunto lá, velho. Velho. Oxi. Ah, é o osso. Eita, fez o... Fez aqui o esqueleto do bicho, velho. Foi a primeira parte. Tá, tá, agora relógio, Zaza. Volta no relógio lá. Relógio, fala. É, o ponteiro branco tá no 1. Ponteiro branco tá no 1, Ponteiro preto tá no 1, 2, 3, 4. Só pra confirmar. Tá no 4. 1, 2, 3, 4. E o vermelho? O vermelho tá no 6. Ok. Tá, agora... Eita, tem um rato ali. Agora eu tô vendo os ossos sendo conectados nele. Isso, tô vendo os... Eita, achou uma chave aqui por causa do rato. Ah, você viu aí? Beleza. Abriu outro, agora a chave canhão.
Tá. Eu posso abrir um negócio aqui, um compartimento, sim. Espera aí. Eu abri esse compartimento. Tô distraído com um rato aqui, mano. Não faz nada, acho que. Tem o número 3 no meu aqui. Computador. 2, 1, 0. Eita. Espera aí que eu vou abrir aqui. Pifou, meu computador virou cinza, Zazá. Caralho, já quebrou o negócio, sim. Ah, não sei o que aconteceu, não. Então, eu abri aqui, Sinks. E vem, tá com um monte de engrenagem e precisa de 3 engrenagens pra encaixar, fazer rodar as engrenagens aqui. Legal. Então, é isso. Faz aí, ó. Tô usando. Mas... Eu vou tentar abrir o armário aqui. Pera aí. Vai, abre aí. Ah, tem um fichário com dispositivo cúbico. Tem uma orelha ali. Compartimento secreto. Ah, tá aqui. 3 engrenagens. O que que me fala mais sobre ela aí? Então, tá faltando 3 engrenagens, basicamente. Ah, você tem que ter... Precisa das 3 engrenagens? Isso, eu preciso das 3 engrenagens. Eu tenho uma alavanquinha que eu consigo girar uma engrenagem que tá aqui. Mas falta mais 3 pra poder fazer rodar as outras. Ah, você tá vendo as engrenagens ou tá faltando engrenagem? Não entendi. Tá faltando 3 engrenagens. Tá aqui, ó. Segura o botão da seta pra baixo quando a pessoa do passado tiver encontrado 3 engrenagens no compartimento secreto. Deixa eu só ver aqui. Então, tem aqui uma cafeteira. Que loucura esse jogo. Eu tô girando aqui a minha aqui, velho. Pera aí, deixa eu ver aqui, ó. Compartimento secreto. É que, tipo assim, eu achei, tipo, uma... Como fosse aqui... Como funciona o compartimento secreto. Aí tem uma engrenagem, aí tá falando... O que é esse lugar aqui? É aqui ou lá no Zazá, será? Em cima das 3 engrenagens tem o que aí pra você? Em cima das 3 engrenagens tem um dispositivo de sangue. Uma portinha com o símbolo do sangue. Ah, tá. Pera aí. E ele pega o sangue aqui e vai jogar pra esse canudinho até abrir, acho que, essa portinha de sangue. Ah, que tá aqui, ó, tipo um esquema, tá ligado? Tá uma engrenagem do lado, tipo assim, entre o compartimento aí e o coisinho do sangue, tá ligado? No lado esquerdo não tem alguma portinha secreta aí? Deixa eu dar um rolê aqui na... Não dá pra abrir aqui, não, a chave não. Já foi. Pera aí, deixa eu dar um rolê aqui. Não sei se é aqui. Ah, não, aqui também não. Tem alguma coisa com o símbolo de uma borboleta aí? Não, né? É, deixa eu ver os esquemas aqui de novo. Será que tem mais coisa aqui? Compartimento secreto. É como se fosse o manual do bagulho pra achar o compartimento secreto, tá ligado? O que ele fala aí, velho? Então, é como se fosse esquema aqui, tipo, blueprint, tá ligado? Dele? Ah, peraí, Sinks. Tem umas partes que tem uns riscos. Achei a primeira engrenagem. Aê. A primeira engrenagem parece estar na parte de cima lá, tá? E até alguma... Você me falou de cima. É, eu achei a primeira em cima que você falou. Onde tá as outras? Uma tá na lateral esquerda, isso. Do lado de sangue. E a outra tá onde? Em cima, pra direita. Cima direita? Não tem nada aqui não. Deixa eu ver se tem um símbolo cortante aqui. Ah, a última tá à esquerda. Aqui, achei. Ah, você achou o terceiro, então. Aí o outro tá, tipo, pra cima, tá ligado? Mais pra direita, assim. É, eu achei as 3. Achou? Ah, tá. Beleza. Tá. Achou as 3. Aí... Pessoal, eu sei que vocês devem ter visto, mas eu não tinha visto, cara. Então, segure o botão de seta pra baixo quando a pessoa do passado tiver encontrado as 3 engrenagens no compartimento secreto. Tá um negócio doido aqui, ó. Tem 3 símbolos, um gancho, uma orelha e aqueles 3 esquinhos que a gente usou pra fazer o bagulho do aquecimento. Tá piscando aqui. Aqui, então, eu tenho um bonequinho aqui que caiu. Ok, caiu o bonequinho. Eu peguei um gancho dele, velho. Um gancho de anzol, tá ligado? Ah, tem um gancho aqui. E agora eu sei o que eu tenho que fazer. Dá pra pegar a orelha com esse gancho?
Dá pra pegar? Dá. Ah, eu vou tá, colocar beleza. Ela aqui e vou te enviar. Ah, tá. Puta beleza. Merda, velho. Ok, eu enviei a orelha e apareceu... Ah, o... A torre lá de novo? Não, apareceu um negócio de botão. São três botões que eu posso descer eles e subir. Ah, tá. Pera aí, então. Já sei o que tem. Tem várias skins e... É aquele lá, botão. Igual da que a gente fez aquela vez. Ó, o de cima, eu acho, tá ligado? Que ele tá... Pra mim, aqui, ele tá na vertical, tá ligado? Pra você, tá na horizontal, né? Eu acho que sim, velho. Ué. Então não tá, é, ué, sim, não. Um, dois, três, quatro, cinco risquinhos de cima pra baixo. Ah, ó, no primeiro aí, você coloca no primeiro risquinho. Tá vertical, vertical. Ah, tá no primeiro risquinho, tá. E o de baixo? O não, pera, segundo. Você tá na vertical ou na horizontal, pô? A Mari falou que eu tô na vertical. Ah, então é o primeiro de baixo. É o primeiro de baixo? Isso. Ok. Ele tá em pé ou deitado, Zazé? O meu tá em pé, cara. Ah, tá. Então é o primeiro de baixo, então. Primeiro de baixo. Tá. Achei que ia estar na horizontal, que nem tava pra mim. Aí o do meio, de cima pra baixo, no segundo. Peraí. Deixa eu... Nossa, isso tá complicando minha cabecinha. Tá. Vamos lá. Você consegue mexer o negocinho nos riscos aí, né? É como se fosse selecionar uma... Basicamente, é assim, eu consigo colocar eles nos tracinhos, em cima dos tracinhos, tá ligado? É. Parece um, dois, três, quatro, cinco tracinhos de cima pra baixo, como se tivesse em pé, tá ligado? Aí eu tenho um botão que desce, que vai de cima pra baixo e vai pro rumo desses tracinhos. Então, exato. Ele está... Você coloca o botãozinho no primeiro risco da esquerda, o primeiro da esquerda, você colocou? É o primeiro, da esquerda eu coloquei no primeiro risco, ok. É, lá o embaixo. Segundo... Segundo é no segundo do... No segundo skin, de cima pra baixo. Ah. Tá, e o terceiro? Mesma coisa. Igual o segundo. Então, não deu nada, gente, não. Talvez eu fiz errado. É, eu acertei, pronto. Beleza, não, gente, apareceu é um monte de seta, é diferente, né, pô? Aí é difícil, eu acho, né? Calma, gente, é só... Pra vocês que estão vendo os dois, deve ser mó simples, né? Um monte de setas aí. Tem alguma coisa pra você, pra um monte de setas? Seta? Não. É... Eu tenho seta pra... Aqui é uma... É, seta direita, pra direita, cima, embaixo? Direita. É isso, isso. Ah, porra. Então sim, tem. O que que tá dizendo essas setas aí? Tá, tá. Tipo, tem uma... A primeira seta à direita, depois a seta pra esquerda. Depois pra esquerda de novo. Pra cima, pra direita e pra baixo. Hadouken, tá ligado? Tá, deu certo aqui. Especial. Eita. Da Kuma. Tá, agora apareceu aqui como se fosse batalha naval, tipo xadrez lá, ó. Aí o gancho estaria no A1? Seria tipo A1 lá em cima? Ou a... Seria A1, 2, 3, 4, 5, 6. Ou A1 ou A6. Os números estão em cima e embaixo. É embaixo, né? Os números tem que estar em cima ou embaixo, velho? Mas o primeiro quadradinho, Zaza, lá na esquerda, tem um gancho. Como se fosse A1, velho. O quê? Véio. Pra você ter algum tabuleiro aí com um monte de risco? Tem não, cara. Não, ué? Tem não. Ih, rapaz. Ah, será que o código... Não, esse aqui é o mesmo código de antes, né? Deixa eu ver. Não, não era aqui, né? Ih, rapaz. Tá, ah, eu não será sei se é o mesmo código, mas era Y3 alguma coisa, né? Mas pode inserir o código de novo, Zaza? Vai lá inserir um código. Sim. Manda o código novo. É Y3. É que parece o mesmo. Y3. X1. X1. Z2. Z2. Pronto, veio o novo papel aqui. Eita porra! Então, sim, apareceu pra mim, cara, um labirinto, velho. Pera aí, labirinto? Isso, tá confuso. Mas como que é o formato desse labirinto aí? Então, é uma visão de cima. É um labirinto como se eu visse. Como se fosse uma visão de cima.
Tá, aí tipo assim, aí é como se fosse umas fileiras de quadrados. Ele é um quadrado, o labirinto, no final das É isso, contas? é um quadrado com vários quadradinhos, tipo um Ah, tabuleiro então. de Aí você tem que xadrez. E colocar tem. no A1, Isso, então. tem o A1. 1, o 2 e o 3. Tá. É, eu não consigo A1 é em mexer nele, é cima. só um papel. Papel, aqui é só um papel pra mim, sim. Ué. Então é você que vai ter que colocar aí. Ah, mas eu não posso. Ah, pera aí. Ah, tá, eu posso mexer, pô. Tá, fala pra mim então. Sim. Ah, tipo assim, ó. Vamos contar o de cima pra baixo, A, B, C, nananã. E E da da esquerda para esquerda pra. direita. 1, 2, 3, Entendi. nananã. Tá, Tá, vai. entendi. Então, de cima para baixo é A, né? A, B, C, D. D1. Pera aí. Dá pra eu descer? É, não dá pra eu descer. Não dá pra eu descer Não, no você vai B. ter que. Você vai ter que ir como labirinto, cara. Puta que pariu. Você vai ter que É, seguir o caminho D1, eu como não consigo fosse. chegar no D1. Eu consigo É chegar porque no você vai ter. máximo no C3, tá ligado? É porque tem uma parede. Você vai ter que voltar e andar como fosse um Ah, então você labirinto, tem que me cara. guiar, Zaza, quadradinho por quadradinho, então. Tá. Vai lá pro quadradinho lá em cima, lá, o primeiro quadradinho. Aí eu vou falar como é pra Tá. baixo, pra cima, Tá, esquerda, exato. É esquerda. mais fácil, mais fácil. Falei. Tá, o primeiro. Subiu lá em cima? Em cima lá o primeiro? Sim, voltei. Tá. Então vai, direita. Direita, tá. Baixo. Direita. Direita e direita. Três vezes. Três direitos. Ih, caralho, porra, Zaza. Volta. Né? Fala um por uma, melhor. Tá. Direita. Três vezes direito, três aqui. Tá, vai. Baixo. Tá, opa, pera. Vai, fala. Direita. Direita. E de direita. Tá, beleza. E Aí, agora? baixo. Baixo, baixo e baixo. Tá, Agora beleza. esquerda, cima. Ok. Agora esquerda, esquerda, baixo, Tá. baixo, esquerda, Ok, baixo. Ó. cima. Cima? Agora cima e cima. Aê, foi um. É, agora vamos pro dois. O Puta, dois tá mano. onde também? No mesmo lugar onde ficava um lá em cima? Não, eu tô no mesmo lugar que parou. No D1. Ah, tá. Então agora eu tenho que te guiar do um até o dois e do dois até o três. Tá, entendi. Tá, vai. Então vamos lá. Baixo. Baixo. Direita, cima, direita, direita, baixo, Acho. baixo Ei. e baixo, direita, direita e direita. Boa, foi. Próximo. Beleza. Vamos lá, pro três agora. Esquerda. Esquerda, esquerda, cima, direita, cima, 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 Oh. cima, Eita, direita, pô. direita, baixo, baixo. Baixo, baixo, esquerda, cima, cima e cima. Aí, foi. Eu tô vendo. Caralho, Ah, acho bicho. que tá vindo a orelha aqui, eu acho. Será? Eu vou ter que ir Pendurado em algum olhar lá. lugar aqui? Pera aí. Ah, é, caiu a orelha aqui, que nojo. Credo, mas ela veio por outro lugar. Credo, ela tá com furúnco. Pera, o Ok. que que eu faço pra pegar o negócio? Botar fogo na orelha? Como que eu pego a orelha aqui, meu Deus? Tem Tem um algo. ganchinho, alguma coisa pra descer ela, não? Ela tá Na pendurada num van? gancho aqui. É, Tem mais então, não tem algo? como descer ela, não? Pera aí.
que tá faltando pegar alguma coisa aqui, mano? Pera aí. Tô tentando arrastar ela aqui, mas nada acontece. Vou fazer cosquinha com giz. Não. Tá fogo nela? Não. Tem esse... que é isso aqui mesmo? Nem lembro. Cinza, sei lá. Não tô fazendo nada aqui, mas... Um copo de volta? Ah! Dá pra esquentar a água. Pera aí. Ah, será que eu tenho que jogar água quente na orelha? Sei lá, né? Eu tive algum borboleta aí, velho? Não, né? Aqui acho que eu vou fazer isso aqui. E é o café, isso aqui é depois. Pera aí, mano. Como que eu pego essas orelhas aí, mano? Ah, será que eu tenho que pegar o banquinho? Cara, queria muito ver o que você está fazendo. Tentando descobrir como que eu chego. Dá pra mexer no banquinho. Opa! No banquinho. Ah, o ratinho. Não, ratinho. É, mano. Nossa, essa orelha safada. Banquinho só sobe e desce. Nada acontece, feijoada. Tem nada pra se ajudar? Não tem. Tem nada aqui que eu possa ajudar, não. Estranho. Eu não consigo mais pegar o copo de volta. Ele tá preso no gancho, tá ligado? Tipo, é uma orelha, mano, muito grande até. Tá? Ah, tem umas gavetas aqui. Ah, tem um bisturi aqui. Deve ser isso. Beleza. Ah, credo. Pegou o pedaço de carne da orelha. Não era a orelha que eu precisava. É um. Sei lá, velho. Uma verruga aqui, tá? Connection lost. E da última vez foi aspirando esse negócio. Foi lá pro cara, né? E agora? Eu peguei o pedaço da orelha aqui, ô Zaza. Ai, que nojo. Falta café. Pera aí, eu tenho que tacar alguns líquidos no. Café aqui faz como? Acho que eu tenho que esquentar a água aqui, né? Ó. Dá pra pegar essa água quente aqui? Tem que fazer café aqui, Zaza. É isso, tá ligado agora? Não tem nada aí que. Não, né? Mais nada pra você fazer? Zaza? Ah, isso aqui virou pó de café, mano. Que nojo. Porra, nem fudendo, mano. Era a cinza do computador, cara. Uns números ali. Não vai mudar nada não, né? Acho que os azar tem que colocar aquilo lá. Pera, não deu certo, né? Eu acho. Ah, passo um. Teria que ver esse código em algum lugar. Primeiro é água e depois acho que o último é o líquidozinho. Parece que tá dando certo não esse bagulho. A live do Zaza. Zaza caiu? Acho que ele tem que inserir o código lá pra me falar o que que.
Ah, eu caí? Ué. Será que eu caí do TS, mano? Ah, caí do TS, velho. Pera aí. Então, tudo ok tá, agora, aí, né? Calma aí. Tudo ok, vambora. Tá, é que tem um... Ah. Eu tentando aqui descobrir a fórmula, tipo, a ordem, tá ligado? Na raça mesmo. Ah, pô, o Zaza morreu, sei lá, vou esperar ele voltar. Tem um código pra você digitar aí que eu acho que você tem que falar pra mim a ordem que eu tenho que fazer o treco aqui, mano. Tá, é o daqueles códigos que a gente já faz ou é um novo código? Aquele, né, aqueles códigos lá que a gente colocou. Ah, tá, então vai, manda. É 3x. 3x. 2. 2. Z. Z. 1. Y. Isso, isso. Tá, veio novo papel. Eita, porra. Tá, o ó, primeiro aqui, ó, passo. Ó, pera aí, a Cap falou, se você deixasse a gente dar TO, nem precisaria se preocupar. Mas aí que tá. Às vezes, tipo assim, eu tô olhando o chat, aí manda, não adianta se dar TO depois. Já vi, tá ligado? Aí é foto. Aí não adianta muita apaga. Coisa. Ah, foi mal, gente. Mas é um jeito que eu, pra não ficar esquentando com o chat, aí eu tipo, só ignoro o chat, entendeu? Melhor coisa. Desculpa, gente. Vai lá, Zaza, fala aí. Então, tem. Tá. Com vários símbolos: ácido, água, café. Ácido? Quente, água quente. É, ácido, água, café. Ácido quente, água quente e café. Ah, quente. Tem aí, de. Ai, droga. E agora aí. Tem que adicionar. Tem quente e frio. Hora. Quente e frio, né? Não, só água e água quente. Só isso. Ah, água quente. Tá, me fala aí, ó. Primeira coisa que você tá vendo. Líquidos nessa ordem. Então, ácido. Tá, ácido. Água. Água quente ou fria? E café quente. Não, água normal. Só quando eu falar tá. Água quente, é água quente. Tá. E café quente. Tá, peraí. Ácido, deixa eu esquentar água, o café. Pera. E café quente. Tá. Mas, então tinha... Ih, agora acho que tem que pôr outro código aí. Código, isso. Esse é o primeiro passo. Agora tem que fazer... Parece o segundo. É um. Um. Y. Y. 3. 3. X. X. 2. 2. Z. Ok. Segundo passo. Então, sim, agora tem os símbolos e tem uma coisa especificando. Se a carne for triangular, se a carne for retangular... Ou se a carne for oval. E aí, qual dos três? Parece triangular, parece triangular. Então, vamos lá. Água, café e café quente. Pera aí. Tá, beleza. Foi. Agora, próximo código. Tá, próximo código. 2. 2. Z. Z. 1. 1. X. Três. Três. Oi, chat. Tá, passo... Tô olhando pra vocês. Acho que aqui tá. Três. Tá. Se tiver cabelo, se tiver espinhas ou se for lisa. Tá lisa, tá lisa. Tá linda. Que nem a sua pele de bebê. Tá. É. Tá, porra. Não faz essa pele de bebê. É qual? Que é lisa? Lisa, lisinhas, aqui nem seu bumbum. Tá com o símbolo de caveira com um monte de tracinho em volta da caveira. Eu não lembrava qual que é esse. Hã? Ah, deve ser o ácido. É ácido? E o seu caveira é o quê? Porra. Não, pera, quê? Ah, ácido. Fala todos os símbolos aí. Não. Entendi. Os tracinhos é porque é quente, entendi. Então, é ácido quente. Pera aí, água. Então. Café. Tati, porra. Nossa, que horror. Parece que fez uma boca ali. Mais um passo, meu Deus. Cara, a gente tá passo. Fazendo um slime muito doido aqui, velho. O próximo código é... Vou no banheiro rapidão, Pedro. Vim correndo pra não... Aí, pronto. Voltamos de volta, Zaza. Voltamos de novo. Tá gravando, Zaza? Tá produzindo tô conteúdo? Gravando. Tô gravando. Eu não postei aquele outro de puzzle lá que a gente jogou, mano. Porque a gente jogou muito picado, né? Então, como eu joguei há muito tempo, eu já não tenho mais ele registrado no meu, porque filiado já... É meu também. Deleta. Que triste.
Nossa, eu que tô desde o primeiro dia de aula até a faculdade estudando de manhã. Porra, Tequinho. Nossa, é foda, então. Véio, você tá nerfado, mano. Você tá nerfado, cara. Derum, estuda de manhã, tá nerfado. Ó, senha, Zazá. Bem-vindo ao sistema de verificação do Google. Ninguém pedirá esse código para você. Ó, o código é... Você já colocou para aquele sistema de verificação do espaço do YouTube ou qualquer serviço do Google que ele manda pelo telefone? É, fala desse jeito, cara. O código é 1, Y, 2. 1, Y, 2. X. 3. 3, Z. Isso. Beleza, passo 4. Se tiver olhos, se tiver boca ou se tiver orelha. Tem boca. Boca. Então, ácido, água, água. Cara, que bicho eles estão criando, velho. Virou uma gelatina aqui. Completo, deu. Eita, virou um slime mesmo. Tá andando sozinho, Zazá. Ai, cara, que porra, cara. Ô, Zazá, sabe o café? Ah. Era o pó do computador lá que fritou, cara. Sério? What the hell? Cara, ele Nossa, tá ele vai entrar pelos fios aqui. Tá escalando o quê aí, velho? Aquela gosma, aquele cara, o Albert, tá aqui dando altas voltinhas aqui no meu quarto aqui, velho. Caralho. Do lado ele aparece do meu lado, escalando a minha parede. Vai a pele agora aí, Zazá. Tá, e aí? Carne. Apareceu um novo código. Calma aí, tá fazendo corpinho aqui, ó. Ah, tá. Olha no seu aí. Vai fazer o relógio. É, o relógio. Eu não consigo agora. Ver. Ah, você não falou que apareceu o osso aí? Agora não tem não, nada de carne? É, tipo, eu tenho que dar o relógio, fazer o relógio de novo pra poder olhar. Ah, tá. Tá preparado, Zazá? Vai, manda aí. Ponteiro branco nu 12 ou 0. 12, ok. Ponteiro vermelho nu, 10. Ok. Ponteiro preto nu, 7. Beleza. Caralho, que bizarro, velho. A pele grudando no osso e fazendo. Puta que pariu. Beleza. Abriu outro compartimento e eu ganhei uma válvula. Caralho, a borboleta veio pra cá. Ah, é, a borboleta voando ao contrário? Não, tá voando normal. Nossa, a minha tá voando. Ah, é porque eu talvez. Eu tô... Nossa, ela deu boa aqui, tá. Mas faz. Ela Gente, matou o rato! A borboleta? É. Caralho, E tinha uma chave dentro do rato. Meu Deus, que jogo bizarro. Tá, eu Pera vou. Peraí, deixa eu abrir um armário sangue. Aqui, peraí. Tá, beleza. Tá. Pode? Pode. Okay. Pronto, tô te enviando sangue. Ele tá enviando sangue. Agora tem uma alavanquinha aqui. Enviei a alavanquinha, cliquei na alavanquinha. Puta que pariu. Ué, nada chegou feijoada, Zazá. É, abriu um compartimento meu aqui, cara. Gente, tem um negócio de pressão, uma lâmpada... Um negócio Você quer que eu abra aqui? Um negocinho? É. Tirar uma válvula aqui. Ah, eita porra. Tá, tem um símbolo esquisito aí, né? Isso. Eu preciso do símbolo. Caralho, mano. Tá, ó. É, duas fileiras de quatro, né? Uma em cima e uma embaixo? É, isso. Tá, a primeira, no primeiro de cima... Da esquerda pra direita tem uma cruz do anticristo aqui, mano. Do capeta, velho. É cara, isso, cara, eu acho que os símbolos são diferentes, cara. Será que tá invertido, mano? O meu aqui é... Deixa eu falar aqui do de cima... Assim, da esquerda pra direita. Peraí. Eu liguei um negócio aqui. Será que eu que tenho que clicar? É eu que tenho que clicar, mano. Acho que você que tem que falar pra mim, Zazá. Então, deixa eu te falar, tem um negócio de pressão que vai subindo. Quando eu aperto a alavanquinha do lado da imagem, tem um papel em branco. Quando eu clico nela, aparece uma imagem aleatória. Então acho que isso aí você tem que falar pra mim. Apareceu um quadrado com um risco no meio do quadrado.
Cliquei. O que mais? Qual imagem que é que você clicou? Esse aí que você falou. Tá. Tem que ser rápido, beleza, Zaza. Aí... Vai resetar. Bom, resetou. Então. É, então, é o quadrado. Tá, e depois? S. Fala? Eu não tô entendendo isso aqui, porque eu desligo e ele para o negócio. S. Não, pera aí, Zaza. Acho que a gente tem que ligar ao mesmo tempo, tá? A máquina. Ah, né? Não, tem outro negócio aqui. Foi erro meu, sim. Desculpa. Então vou lá. Quadrado com risco do quadrado no meio. Ah, é S. Depois. Não. Zera tudo. Tá, começa do... zerei tudo, tá. Quadrado com risco no meio. Não. Esquece o quadrado. Agora é um S. Ei, caralho. S. Ah. Por que não é? Vai? Cara, eu não tô entendendo ela. Quadrado com risco no meio. Ah, pera aí. Aqui apareceu também símbolo. Pera aí, Zaza. Tá, tem que ser junto, você tem que ligar um on off aí e começa a pressão subir, você falou, né? Isso. Aqui isso. Pra mim a pressão desce. Então acho que você tem que falar um símbolo pra mim e eu falo um símbolo pra você. Tipo assim, você clica no símbolo e vai na válvula, aí aparece numa telinha? Isso. Onde que aparece o símbolo? Fica do lado esquerdo a telinha tá, e do beleza. Lado direito tem os símbolos. Tá, então vamos lá. Vamos ligar aqui ao mesmo tempo então. Tá. 3, 2, 1, vai. Fala o símbolo aí. Uma bola com um maisinho dentro da bola. Tá. Agora um hominho. Hominho, foi, cliquei. Ah, tá, fala. Próximo. É uma cruz invertida. Tá, agora é uma casinha. Casinha, tem que ser rápido. Clica no negócio. Rápido. Rápido. Quadrado com tipo um banquinho, uma mesa. Tá, beleza. Modelo. Borboleta, ok, foi. É o skate, a bolinha e o i, só que o bolinho pra baixo, bem embaixo. Um servo. Skate. Servo, ok. É a bengala. Tá, o cricket ali. É, deu erro. E... Então, deu fire, faz alguma coisa. Rápido, Zé. O skate você falou não era um risco, uma bola em cima não, né? Não, é o skate mesmo, daqui igualzinho. Era uma bolinha e o i do lado da bolinha. Não, mas, pô, skate, mano. Era uma bolinha e o i, só isso. Então era isso, pô. É o que você falou, skate, da última vez. É que tem um risco deitado com a bola... Eu vi aqui a bengala depois. Tá, vamos lá. Então fala beleza, bolinha faz, com um tracinho lá e bolinha tá. Na horizontal com bolinha em cima. Tá ligado? Mas eu falo pra contar. Tá, né? Vai. 3, 2, 1, vai. Falei. É a bola com mais dentro. Hominho. Ok. Beleza. Cruz invertida. Casinha. É a quadrado com a mesa dentro, a mesa. Borboleta. Beleza. A bolinha com o i. Ah, servo. É bengala, que é um T. Curva. É, agora é uma mesinha. É uma bolinha e um risco embaixo. É um olho. Não, deu errado. Ué, tem algum olho aí? Tem um olho, eu cliquei, mas deu errado. Ué. Tem mais algum risco com a bolinha? Tipo, como se fosse um taco ali, ó, com a bolinha. Tipo, a bolinha e o traço na vertical e tem um traço na horizontal com a bolinha em cima. Então, tá, a bolinha tá do lado direito e o traço tá embaixo. Isso, tem esse aí. E o outro é a bolinha na esquerda e o risco do lado. Ué, esse tá, aí. Vai. Não sei, vai, faz tá, beleza, vamos de novo, hein? 3, 2, 1, vai. Manda aí. Bolinha com mais. Hominho. Cruz invertida. A casinha. É quadradinho com a mesa dentro. A borboleta. É bolinha com o i. Servo. A bengalinha. Corvo. A bolinha em cima e um tracinho embaixo. Um olho.
É, bolinha com mais de novo. Agora pirulito. É, parece uma árvore. É. Um S. Coração. Foi. Aê, pô. Eita, que eu tô derramando um monte de sangue na minha mesa aqui, velho. É, aqui tá o sangue também. Já vou mandar o sangue pro velho já. boa noite, galera. Tá chegando. Tá, agora o relógio, tem Zaza. Minutos. Tá, vamos lá. Qual que é? Ponteiro preto está no 9. 6, 7, 8, 9, ok. Ponteiro vermelho tá no 3. Vermelho tá no 3? Ah. Ponteiro branco tá no 5. Microphone muted. Oi, chat. Microphone activated. Tirar esse barulho. Cara, oi? Que bizarro isso. Foi, foi. Olha lá com o cabelinho, velho. Ah, dá pra pegar o cubo bonito aqui. Eita! Tem uma vela dentro do cubo e passou um espírito do mal aqui, velho. É o cara que vela? Fica andando aí, velho. Esse arrombado que fica escalando aqui. Tá, o que aconteceu aí? Tá, é, saiu uma chaveada aqui, velho. Deixa eu destrancar o negócio aqui com ela. Saiu uma luneta dentro do meu cubo. Porra! Uma luneta, ok. Quem foi? Não tá falando nada. Fala aí, vai, continua aí. Aí o cara voltou. Ah, filho da mãe. Ai, caralho. Ô, Sinks, então. Oi. A luneta, eu vou girando ela e aí ela aparece o teclado numérico do lado da luneta. Cada teclado com as cores, né? Ah, então é aquele esquema diferente. Lá. Ah. Então, é, qual deles que eu tenho que então mirar a luneta? Qual que é os botão que eu tenho que apertar? Qual não, deles pera, que é o quê? Ih, rapaz, pera aí então. Calma entendeu? Aí, ó. Não, não é você que tem que me falar, não? Não, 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 não. Você que tem que me falar. Cara, eu não tenho nada pra te falar, Zaza. É isso? Então. O meu eu tenho pera uma aí. Luneta e será e que dá eu pra giro pegar a... essa vela, mano? Pera aí, Zaza, que... Bom... Eu não pode falar não, mano. Aqui. Deixa eu pensar. É, não. Tipo, porra! Não tem aí o cor sim, cor não? Sim, sim, sim. Então, você que tem que falar. Teclado numérico então, de novo. É, então, tá. Vou lá te falar. Ó, é, mas é que, tipo assim, tem quatro desses. Quatro sequências. Então, me fala primeiro aí que você vê. Então, tá vendo? Tá, o do relógio. O do relógio é o 7, o 8 e o 2. 7, o 8 e o 2 tá preto. É. Tá. E depois? Tá, vou pro próximo. O próximo é a mesa de xadrez lá, o tabuleiro de xadrez, os bonequinhos. É o 4, 2 e 3. 4, 2 e 3. Ah. Depois. O próximo é o candelabro, que é o 8, 6 e 2. É, acho que não é isso, não. É. E o último, que é a rosa que tá um? Quebrada com o vaso. Tem o vaso quebrado com a rosa, que é o 7, 8, 1, 3. Ih, rapaz, será que era isso? É que eu saí antes e resetou. E era só os três. Porque eu não tenho mais nada pra interagir aqui, eu acho. Tem uma vela lá, mas eu não consegui pegar essa vela. Ela tá, parece que tá dentro do cubo. Tem alguma coisa de vela aí? Ah, será que... Tem alguma coisa? Candelabro? Falou, né? É. Tem alguma coisa com luz, tipo, com vela? É só o candelabro, né? É o candelabro com as velas acesas. Tá, me fala aí o que que tem então aí. Fala aí. É o candelabro, as são cinco velas que estão nelas, a do meio tá apagada e as outras estão acesas. A sequência de número dela é 862. Ah, deu. Pera aí, apareceu, mudou alguma coisa aqui. Tem um, ele tá segurando tipo um bonequinho. Tem um xadrez aí que você falou, né? Sim, xadrez. Tá, fala aí a coisa dele.
O xadrez, né? Eu tenho o bonequinho branco à esquerda e o pretinho à direita. Só que fala, tá. Fala em relação aos números aí. 4, 2, 3. Tá, deu. Agora o relógio. Relógio. 7, 8, 2. Tá, a rosa agora. A rosa é 7, 8, 1, 3. Aí deu. A gente tá revivendo o bicho. Ele tá se mexendo dentro do treco aqui. É. Eita, quebrou o negócio. Acho que it's alive, mano. Frankenstein aqui, ó. Ele tá fugindo, engateando pelado aqui. Oxi! Focou a roupa. Dá pra você... It's you, my daughter. Peraí. It seems much time has passed. Ele tá falando com a filha aqui, ele reviveu o Zaza. Ele falou, é você, minha filha? Parece que passou um tempo, não. You have brought me back to você me trouxe de volta à vida, mas ainda não terminamos. We are all trapped. Estamos presos nos cubos que criamos. We have to find a way. Precisamos achar uma saída. Look into my pocket. Olha no meu bolso. Tem uma foto. Ah, tem um código aqui, Zaza. Tá, vamos lá. 3. X. X. Y. Y. 2. 2. 1. 1. Z. Ok. Tá, tem Pera aí, olha no meu... Tá. O que é? Tem o texto e as palavras sublinhadas. Eu vou ler o texto e depois as palavras. Quando eu abrir os olhos no futuro, vou usar uma máscara e te mostrar as joias. Só assim poderemos escapar dos cubos onde estamos. E os sublinhados são olhos... Opa. Futuro... Futuro é o que mesmo? Olhos de futuro. É. Máscara. Joias. É. E cubos. Tá, beleza. Caiu uma chave aqui. Chave dourada. Ah, deve ser disso aqui, né? Eu vou abrir o baú com o nome dele aqui. Aí tem um pedaço de máscara. Uma máscara de caveira de cervo. Oxi. E uma máscara branca, aquela lá que você tava antes. Uma máscara branca completa. São três tipos de máscara. Tem alguma coisa aí de máscara pra botar aí? Não, não tem. Acho que eu tenho que botar nele a máscara. Peraí. Eita porra! Give me a máscara. Peraí, me dê uma máscara. Peraí, me dê uma máscara. Aí você tem que falar qual máscara eu boto nele aí, eu acho. Tá. Peraí. É, tinha um símbolo de uma borboleta pregado aqui no meu cubo, né? Na máquina. E aí a borboleta saiu do negocinho e voou, né? Nesses negócios. E sumiu. E aí apareceu três negócios aqui. É, um que é um bonequinho de branco com tipo uma entradinha de diamante no peito dele. O outro que tem um chifre de cervo e o outro que tem a metade de uma máscara. Ah, tá. Ó? É, só tá tem um na esquerda, um no meio e um na direita. Você acha que tem alguma sequência aí? Ou não? Não sei. É um normal sem máscara, um com chifre de cervo e o outro com metade da máscara do lado direito. Do lado direito, né? Deixa eu colocar essa aqui. Sei lá, coloquei a metade da máscara que começou a tocar uma musiquinha. E não foi, não. Ah, pera aí, Zaza. Essa é a dica. Quando eu coloco a metade da máscara, olha ao redor. Começa a tocar uma musiquinha como se fosse uma música clássica, tipo uma peça clássica, tá ligado? Aquelas, obrigado. Aí, tipo, ficou meio... Ah, tá tocando uma música no rádio. Aí você vai ter que ir no piano lá. Tá saindo umas notas. Tô aqui, né? No piano. Ó, F, G, D, C. Apareceu um diamante aqui pra me colocar, tá. Joia dourada. Tá, bota aí, bicho. Vou colocar nele. Coloquei nele. O que aconteceu? Eu vi um barulho de gosma aqui que... Ah, máscara de música, chama. Tem gosma? Tá. O que mais? É, não, só vi um barulho aqui, mas parou. Ah, tá, agora tem dois bonequinhos. Um sem máscara, normal,
e um com chifres de cervo. Tá, vou botar o chifre de cervo. Tá. Tá. Aí, tipo, ficou meio... como se fosse um serial killer maluco, canibal aqui. Tipo, ficou meio com um filtro de sangue, tá caindo umas gotas de sangue. Deixa eu olhar ao redor aqui. Ah, tá. Lembra aqueles esquinhos na vertical? Sim, sim, sim. Vai nele aí. Tá aqui, nele? Tô aqui. Tá, uhum. O primeiro da esquerda, embaixo. É o tipo um, lá embaixo. Primeiro. Botando primeiro embaixo, aham. Uhum. Aí o do meio é o segundo. De cima, de baixo pra cima. Segundo. De baixo pra cima, ok. É o terceiro, de cima pra baixo, no primeiro. Pronto, peguei o próximo diamante, a joia vermelha. Deixa eu colocar lá. O bonequinho do deve ser a terceira máscara aqui, né? E a outra que... parece que não tem máscara aí. Nenhuma. Tá, vou colocar. É, eu coloquei o segundo. Mais um. Eita, agora apareceu um fantasma aqui, ficou meio branco. Pera aí, deixa eu ver. Tá com umas bolas aqui, orb, deu orb. Ah, o relógio, Zaza. Relógio, ah, manda. Ó, o ponteiro branco tá no 11. Ponteiro preto no 2. Ah. E o ponteiro vermelho no 5. Eu tô vendo a imagem de você e o meu pai lá de máscara. E ele veio, quebrou meu vidro e me deu um alfinete de voodoo. Que eu acho que tem um bonequinho ali que acho que é pra me espetar pra ele. Deixa eu espetar. É, acho que é. Máscara de neve. Eu gostei desse. Tá, eu enfiei o alfinete de voodoo no olho do bonequinho de voodoo que era pra enfiar e saiu uma joia branca. Tá, beleza. Vou colocar aqui no último aqui. Coloquei no último. Todas as três estão brilhando e os olhinhos deles também giraram. Eles estão girando. Tá aparecendo um cubo dourado de novo, o cubuzão dourado. Ah, então tinha no cubo ali, peraí. E ele pegou o cubo. Fantasma da ópera, né? Essa máscara aí. Opa. E aí, então, tá sim, tem o pintado o teclado numérico dentro no meio do cubo. Ah, então é aquele esquema lá. Tá. Do preto 7, lá. 7. É. Pode falar? Pode. 7, 4, 5, 6, 9. Tá fazendo alguma coisa aqui no cubo. Ah, acho que posso pegar o cubo de volta. Peguei o cubo de volta. O futuro no passado, o passado no futuro. Give me the cube. Ah, me deu o cubo. Há uma saída. Tá, vou dar o cubo pra ele. Deu o cubo pra ele. The past. Vamos para passado o lago. No futuro, o futuro no passado, ele tá falando aqui. Que tá, você vai clicando aí. Vai falando pra você, acho que a mesma fala meu é do seu. Ah, um cubo dentro de um cubo. Uhum. Ah, ele tá falando a mesma coisa? Sim, pode continuar. There is a way out. Há uma saída. To the lake. Vamos para o lago, belong, que é o nosso lugar, minha filha. If the three gems se as três joias forem encontradas e o cubo dourado for revelado no passado... Closely. Olhe bem para o cubo que estou segurando. Nossa, saída. Both of you. Vocês dois, apertem e segurem no meio do cubo por 10 segundos. Vai, aperta e segura aí, Zaza. Conta aí. Me deu o cubo para o futuro. Ué, não tava acompanhando aí, junto? Achei que tava junto. Não, porque deu... É, eu fiz o que você falou. Agora ele tá aproximando o cubo na minha cara. É, ele tá vendo a imagem achei dele. Que era para fazer junto. Ah, então. Eita, agora eu tô entrando no cubo preto. É, também tô indo pro cubo. Tô entrando no cubo. Ah, o cubo do passado. Se é dourado, meu era preto, pelo jeito, então. Caralho, velho. Será que eu tô indo pro passado e você vai vir pro futuro? Caralho, agora tá cubo dentro do cubo. Uma loucura aqui, velho. Cubo. Caralho, dá um negocinho isso aí, mano. De preto é o pai da menina, que ele tava morto.
Ok, apareci no começo do jogo com a borboleta preta voando. Ele tá carregando. Tá. É, mesma coisa aqui, uma floresta com a borboleta no meio, né? Você chegou ao fim. A outra pessoa também chegou ao fim? Sim, né? Sim. Fico... Foi quebrado, a lacuna foi fechada. Aí tem uma seta aqui, vou clicar. Ok. O tempo não existe no lago. O futuro e o passado se misturam. Setinha. E você e outra pessoa são a mesma? É, né? Eu sou o Zaza, oxi. Zaza sou eu. Zaza não é Zaza. É. Eu não sou o Zaza. Zaza ambos, é ambos pertencem ao lago agora. E a sua alma vai florescer. Eita. High five. Oxi, aí fez um Sakurai. Caralho. Porra nenhuma, mas tô bem. Ai, ai, se uniram tudo. Aí um no outro, outro no um. E aí meu pai reviveu? Aí acabou. Mas Azar, você falou que era 2 horas pra zerar o jogo, deu 2 horas e 15 de gravação. Parabéns, foi preciso. Ai, não quer dizer que a gente foi na média aí da galera, ué? Foi, porra. Aí a galera aqui só critica. Os 15 minutos foi quando a gente saiu pra ir banheiro, beber água e... Não, foi. Caiu. Eu pausei a gravação, então, é, não. É. Deu mais que isso. Cara. Cara, gostei demais, velho. É, porra, muito legal. Muito, porra. A gente tem que jogar o da bomba. Você já jogou o da bomba? Da bomba? Não. É, o que tem que desarmar a bomba? É igualzinho esse jogo. Um tem que passar a instrução pro outro. Ah, pô, você tem acho que foi muito tempo atrás, uma vez só com mod, mas nunca joguei, não. Mais. É, pode testar um dia. Foi legal, bom, foi legal. Bom. Parabéns, muito obrigado por jogar The Past Week. Esperamos que vocês tenham aproveitado esta experiência cooperativa. Revisite os cubos, escolhendo o passado na próxima vez. E não deixe de escolher o modo abelha para ter quebra-cabeça com novas soluções. Eita! Nos conte o que achou ou não. Ah, então tem um diferencial aí. O que aconteceu com o espírito do pai? Entendi. Não entendi esse final, não. Ah, então, acho que o pai reviveu mesmo. E a filha... O pai reviveu. Sei lá o que aconteceu com a filha. Virou árvore. Esse foi o... Foi bom, obrigado. Foi bem foi legal, obrigado a Mari aí pelo presentinho. Obrigado a Mari também. Beijo, Mari, pelo presentinho. Espero que tenha gostado, né? Ô, chat, oi. Desculpa ter deixado vocês aí sozinhos. É isso aí, top. Mas se vocês souberem mais joguinhos assim que tenha português, porque em inglês acho que vai ficar muito difícil, né? Então é isso aí, gente. Top.